E a todos, bom dia aos ouvintes da nossa rádio web. Havendo o quórum regimental, declaramos aberta a sessão 1443. Antes de iniciarmos o julgamento dos processos, temos a aprovação da ata da sessão 1442, de 29 de abril de 2021. Aqueles que aprovam a ata, permaneçam como estão. Aprovada. Temos um pedido de vista. É o processo 124.291. Eu vou solicitar a nossa secretária fazer a leitura. Bom dia a todos. Papeleta de julgamento 124.291. A excelentíssima senhora conselheira do Siné Benício de Araújo pediu vista deste processo, após o conselheiro relator José Ribamar Trindade de Oliveira ter proferido seu voto, acolhido integralmente pelo conselheiro Antônio Jorge Malheiro, nos seguintes termos: 1. Por julgar regular com ressalva as contas do Departamento de Estradas de Rodagem, Infraestrutura Hidroviária e Aeroportuária do Acre, DERACRE, de responsabilidade do senhor Cristóvão Pontes de Moura, referente ao exercício 2016, valendo como ressalva o descumprimento do disposto no artigo 60 da Lei Federal 4.320, em face da realização de despesas no valor de R$ 117.081,11, em favor da Cooperativa dos Proprietários de Veículos e Máquinas Pesadas do Estado do Acre, Transterra, sem prévio empenho, após pelo arquivamento dos autos. Divergiu o conselheiro Valmir Gomes Ribeiro, que, acolhendo o parecer ministerial, votou pela emissão de acórdão considerando irregular a prestação de contas do DERAC, referente ao exercício de 2016, com fundamento na alínea B do inciso 3 do artigo 51 da Lei Complementar Estadual 38/93, dois pela aplicação de multa sanção aos senhores Cristóvão Pontes de Moura, Leandro André Norte, diretor administrativo financeiro, Valdemiro Lima Barroso, contador, e as chefes da seção de contabilidade, senhoras Gabriela Silva de Souza e Helen Cristina Barroso Lima, dosada a critério do plenário, em razão das graves infringências à norma legal, verificada nos autos, consoante disposto no inciso 2 do artigo 89 da Lei Complementar 38/93. As excelentíssimas senhoras conselheiras Nalu Maria Lima Gouveia e a conselheira Maria de Jesus Carvalho de Souza optaram por aguardar o voto vista, ausente justificadamente o conselheiro Antônio Cristóvão Correia de Messias. Bom, então passamos a palavra à conselheira revisora, conselheira do Siné Benício de Araújo. Obrigada, senhor presidente, senhor procurador-chefe, senhoras e senhores conselheiros. Meu voto nesse processo, senhor presidente, é acompanhando o voto do conselheiro relator. Conselheira Nalu Gouveia. Voto com relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator, excelência. Bom, só teve voto divergente ao voto do conselheiro Valmir Ribeiro, né? Isso, o conselheiro Valmir, ele votou pela irregularidade dos restos a pagar. Todos nós votamos pela regularidade, regular os restos a pagar. Então, ficou por maioria nos termos do voto do conselheiro relator. Passamos agora para a fase de julgamento. Com a palavra, o conselheiro Valmir Gomes Ribeiro, com processo 131.898. Obrigado, senhor presidente. Relatório. Tratam os presentes autos de prestação de contas da Câmara Municipal de Manuel Urbano, referente ao exercício 2018, e responsabilidade do senhor Raimundo Cipriano de Oliveira, presidente à época. A terceira Inspetoria Geral de Controle Externo,
instruiu o feito, onde apontou as seguintes irregularidades: execução da despesa orçamentária superior à transferência, a transferência financeira recebida no exercício, contratação de empresas prestadoras de serviços sem a comprovação de realização de processos licitatórios no valor de R$ 83.377,34, não contabilização no valor integral das obrigações patronais e ausência de controle interno. Instado a se manifestar, o gestor deixou o prazo transcorrer livremente, sem apresentar quaisquer justificativos. Emitidos os autos ao Ministério Público de Contas, esse se manifestou por intermédio de seu ilustre procurador, doutor Mário Sérgio Nery de Oliveira. É o relatório, senhor presidente. Obrigado, nobre relator, Almir Ribeiro. Com a palavra, o nosso procurador, João Isidro. Obrigado, senhor presidente. Conforme se ouviu, na prestação de contas da Câmara de Manuel Urbano, exercício 2018, de responsabilidade do senhor Raimundo Cipriano de Oliveira, foram catalogadas algumas irregularidades que acabam de ser mencionadas. A Câmara realizou despesas em valor acima das transferências que recebeu da Prefeitura, contratou serviços sem licitação no montante de R$ 83.377,34, não contabilizou a totalidade das obrigações patronais, INSS patronal e FGTS, e não instituiu o seu sistema de controle interno. O gestor regularmente citado não aproveitou a oportunidade, portanto, é revel neste processo. Com essas considerações, o parecer ministerial da lavra do procurador Mário Sérgio de Oliveira é opinando no sentido da irregularidade da prestação de contas ora analisada e pela aplicação de multa-sanção ao gestor, com base no artigo 89, inciso 2 da Lei Orgânica deste Tribunal, em razão da prática de ato com grave infringência à norma legal ou regulamentar e pelo encaminhamento do apurado ao Ministério Público do Estado para as providências que entender adotar. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, nobre procurador. Com a palavra, o relator para a pronúncia do seu voto. Obrigado, senhor presidente. Vamos ao voto. Diante do exposto, visto e analisado o presente processo e ainda consubstanciado no relatório de análise técnica de folhas 49/63 e no douto parecer do Ministério Público de Contas de folha 76, concluo votando pela irregularidade das contas da Câmara Municipal de Manuel Urbano, referente ao exercício 2018, de responsabilidade do senhor Raimundo Cipriano de Oliveira, com fundamento no artigo 51, inciso 3, letra B, da Lei Complementar Estadual número 8893, pela aplicação de multa ao gestor no valor de R$ 14.280,00, com fulcro no parágrafo único do artigo 54 da Lei Complementar Estadual número 3893, em função da grave infringência às normas legais, principalmente quanto à contratação de empresas sem licitação e à ausência de controle interno. Pelo encaminhamento de cópia da decisão ao Ministério Público do Estado do Acre para as providências que entenderem pertinente em virtude das contratações de serviços sem procedimentos licitatórios, após as formalidades de estilo pelo arquivamento. É assim que voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros.
Em votação, com a palavra o conselheiro Antônio Malheiro. Obrigado, excelência. Excelência, eu acompanho o voto pela irregularidade, pela aplicação de multa de 14.280, mas não pelos quatro itens apontados, só pela licitação. Então, na existência de controle interno, nós apontamos como falha, restos a pagar não é mais irregularidade, e obrigações patronais não recolhidas também não. Então, só pelas licitações. E aqui, então, é porque no voto, pelas irregularidades, e não, é só pela irregularidade. É como voto, excelência. E nós continuamos batendo a pé. Conselheira Dulce. Com o relator, excelência. Conselheira Nalu Gouveia. Com o relator, seu presidente. Conselheiro José Ribamar. Acompanho o relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Com o relator, excelência. Então, ficou a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator, mas tem a divergência, conselheiro, com relação a... Em parte, só em parte. Em parte, com relação ao controle interno, né? E o não pagamento... Controle interno, resta pagar e obrigações patronais, né? Resta pagar, inclusive, igual ao primeiro processo da pauta. Então, obrigações patronais, no debate lá ficou os municípios, todo mundo agora pode usar esse... Ele resta esse pagar, não houve definição, excelência. Então, estamos na minha posição. Então, é resta pagar, né? Mas, pela informação da escola, do debate, foi mantido o relatório... A irregularidade. A irregularidade... Foi mantido, mas eu não vi a conclusão. Foi mantido a irregularidade, agora ia depender de cada situação, né? E mas não foi definido nenhuma situação. Mas as situações nós estamos ainda definindo. Já foi feita a ata, passamos para o Gustavo, e aí o Gustavo ficou de dar uma olhada para a ata. Nós já tiramos até da escola. Aí agora o Gustavo está dando uma olhada para ver. Mas ficou irregularidade. Mas lembro que no primeiro voto de hoje, do pedido de vista, era resta pagar. Mas sim, não, só para fazer a colocação, mas de acordo aqui. Bom, então, o que tem na decisão aqui que veio para a mesa... A maioria, presidência foi para a presidência sobre restos a pagar, é que é irregular. Não, perfeito, não... mas não foi dito quando é exceção, então continua assim, se eu não tenho dinheiro e não paguei, não é. Basta que eu diga que não tem, então continua regular. Então... Acabou o setor público. Bom, mantido... Concordo com Vossa Excelência. Bom, eu acho que deveria, pelo menos, fazer como faz os governos desenvolvidos, né? Você aumenta a despesa pública, mas tributa alguém, né? Tem que sair de algum lugar essa despesa. Você não pode criar uma despesa sem... autorizar alguém a criar uma despesa sem que de algum lugar se tire. Mas se nós estamos nessa linha, ou não estamos de respeito, ou desrespeitamos o nosso debate e o marco legal, mas se vamos nessa linha, foi por maioria, nos termos do voto do conselheiro relator, divergindo o conselheiro Malheiro com relação ao controle interno e o resto a pagar sem cobertura financeira. Senhor presidente, uma questão de ordem. Unanimidade, sim, né? A decisão seria a unanimidade. O conselheiro Malheiro concordou com a irregularidade, concordou com a multa, no mesmo valor da multa, só não concordou com os fundamentos. Ele não incluiu a totalidade dos achados
do voto do conselheiro relator. Ele excluiu para deixar um único, né, que é a despesa realizada sem licitação. Mas o voto é idêntico ao do relator, vencido em parte com relação às outras irregularidades catalogadas. E só o conselheiro Malheiro vencido, né? Então... Mas a decisão é unânime. É unânime. Passamos para o processo 132.245. Continua com a palavra o conselheiro Valmir Gomes Ribeiro. Obrigado, senhor presidente. Este processo eu estou retirando de pauta. Retiro de pauta. Pois não, conselheiro. O senhor permanece com a palavra com o processo 137.948. Muito obrigado. Passamos ao relatório deste processo. Trata-se de recurso de reconsideração interposto pelos senhores Raimundo Celso de Souza Camelo, ex-prefeito, ex-vice-prefeito do município de Bujari e prefeito em exercício no período de 15/9/2016 a 3/10/2016. Adaildo dos Santos Oliveira, ex-presidente da Câmara Municipal e prefeito em exercício no período de 4/10/2016 a 31/12/2016, e Manuel Ferreira Gomes, contador da Prefeitura. Contra o acórdão número 11.853/2020 do plenário desta Cor de Contas, que deliberou pela abertura de tomada de contas especial para apuração dos dados e falhas ocorridas, dos danos e falhas ocorridas em 2016. Nas razões recursais, os interessados apresentam suas respectivas justificativas e, ao final, solicitam a exclusão do polo passivo da emenda. Do polo passivo da demanda. A segunda IGCE, responsável pela instrução do feito, deixa patente em seu relatório que os argumentos trazidos aos autos não são capazes de promover a reforma pretendida pelo requerente. Emitidos autos ao Ministério Público de Contas, esse se manifestou por intermédio de seu ilustre procurador, doutor Sérgio Cunha Mendonça. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra, o nosso procurador João Zico, para a sustentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. Este tribunal, ao julgar a prestação de contas da Prefeitura de Bujari exercício em 2016, determinou a abertura de uma tomada de contas especial para apurar os seguintes fatos: a falta de lançamento, fiscalização e cobrança do IPTU, a inconsistência do balanço patrimonial, tendo em vista que o valor escriturado a título de bens móveis e imóveis não estava batendo com os inventários correspondentes, existência de excesso de despesa total com pessoal do Poder Executivo, realização de despesas sem licitação e não comprovação da integralidade do saldo transferido para o exercício seguinte. Aberto o processo, proferida a decisão, o senhor Raimundo Celso de Souza Camelo e o senhor Adaildo dos Santos Oliveira protocolaram o presente recurso de consideração, alegando o seguinte: o primeiro, o senhor Raimundo Celso de Souza Camelo, alegou que teve menos de um mês como prefeito do município, então não tinha tempo hábil para poder
é fazer praticamente nada. E o segundo, o senhor Adaildo dos Santos Oliveira, passou apenas os dois últimos, meses, né, de gestão. Aliás, os três últimos meses de gestão. Foi de 3 de outubro, de 4 de outubro a 31 de dezembro. Né? E o primeiro foi só de 15 de setembro a 3 de outubro. Não foi nem um mês direito. E assim, o período era muito curto para resolver a questão da cobrança do IPTU. Né? Não, isso não traria nenhum prejuízo, além disso, isso não trouxe nenhum prejuízo para o município, uma vez que o município tem um prazo de 5 anos para fazer a cobrança dos impostos não pagos. Quanto aos bens patrimoniais, os bens móveis e imóveis, a diferença dos bens móveis e imóveis e o valor que foi registrado nos balanços patrimoniais, alegam que a variação ocorrida de 2016 para 2017 está batendo com o inventário. A análise técnica deste tribunal, ao avaliar os argumentos apresentados, afirma que os valores constantes dos anexos da prestação de contas de 2016 diferem da evolução dos inventários de 2016 para 2017. Concordou com os gestores que o excesso da despesa total com o pessoal não poderia ser corrigido, uma vez que o mandato dos dois consignava prazo insuficiente para que adotassem providências no sentido de reduzir essa despesa. Ela tem que ser reduzida em 2 quadrimestres, sendo pelo menos 1 no primeiro quadrimestre. Então, como nenhum passou nenhum quadrimestre, não poderiam resolver essa questão. Quanto às despesas sem licitação, apesar do período curto que cada um passou, eles, em razão do período curto, aliás, eles só responderiam se fosse em ação de regresso, isso é a alegação da defesa. Quanto a este item, a análise disse que os gestores são, sim, os responsáveis, porque foram eles que realizaram as despesas sem licitação no período de suas gestões. Né? E, inclusive, que essas licitações foram realizadas, elas não foram cadastradas no sistema de licitações e contratos deste tribunal. Quanto à não comprovação do saldo para o exercício seguinte, a análise técnica informa que a conciliação bancária encaminhada pela defesa foi a mesma que já consta dos autos e, portanto, não comprova o saldo, a totalidade do saldo transferido para o exercício seguinte. Finalmente, os gestores alegam a inexistência de possibilidade de solidariedade entre ambos, uma vez que os fatos fazem com que eles não se enquadrem em nenhuma da disposição legal no sentido dessa, nesse sentido, ou seja, da solidariedade. Com essas considerações, o parecer ministerial da Lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça é, preliminarmente, pelo não conhecimento do presente pedido de reconsideração, uma vez que falta os pressupostos intrínsecos de admissibilidade, ou seja, o interesse em recorrer, uma vez que os gestores, a decisão recorrida, não imputou a qualquer dos gestores nenhuma condenação. Determinou apenas a abertura de tomada de contas especial, para aí sim, se lá fosse encontrada alguma coisa, apurasse irregularidade, aí fosse para a fase do contraditório, e aí, se assim entendesse, depois de tudo, né, depois da fase de instrução obedecida, a fase de contraditório da ampla defesa, aí sim havia alguma irregularidade ou alguma condenação. Mas a decisão do tribunal mandou apenas apurar. Né? Então, preliminarmente, pelo não conhecimento. Não sendo esse o entendimento desse plenário, no mérito, o pronunciamento ministerial é no sentido de negar provimento ao presente recurso. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, nobre procurador. Com a palavra, o relator para a pronúncia do seu voto.
Obrigado, senhor presidente. Vamos ao voto. Quanto à preliminar de não conhecimento arguida pelo ilustre Ministério Público de Contas, tenho que a mesma não deve prevalecer. Conforme exposto nos requerimentos finais, folha 8 dos recorrentes, os mesmos pedem que as justificativas de folhas 10 a 26 sejam acatadas por esta Corte de Contas, para que, no mérito, a prestação de contas objeto do acordo número 11.853 de 2020 seja julgada como regular. Isto posto, vislumbro o interesse de agir dos recorrentes e entendo que o presente recurso atende os pressupostos de admissibilidade, razão pela qual dele conheço. Quanto às preliminares arguidas pelos recorrentes, entendo que são ineptas, pois o acórdão recorrido apenas determina a abertura e tomada de contas especial, não apontando responsabilidade a nenhuma pessoa. Portanto, não há que se falar em ilegitimidade passiva ou inexistência de responsabilidade solidária. No mérito, ver-se que as razões recursais não trouxeram fatos ou documentos novos capazes de alterar a decisão recorrida. Assim, visto e analisado o presente processo, em tudo que dos autos constam, e ainda consubstanciado no relatório técnico de folha 43/52 e no parecer do Ministério Público de Contas de folha 58/64, concluo votando pelo conhecimento do presente recurso para, no mérito, negar-lhe provimento, mantendo-se o teor do acórdão número 11.853/2020 do plenário desta Corte de Contas, após as formalidades de estilo, pelo arquivamento dos autos. É assim que voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, nobre relator. Em votação, com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulce. Eu vou acompanhar o relator, senhor presidente, tendo em vista que a preliminar não foi colocada, né? E o resultado dado mesmo, mas então eu vou acompanhar o conselheiro relator. Conselheira Nalu Gouveia. O relator, senhor presidente. Conselheiro José Ribamar. Acompanho o nobre relator, excelência. Conselheira Maria de Jesus. O relator, excelência. Então, ficou a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. Permanece com a palavra, conselheiro, com o processo 138.041. Ok, senhor presidente, passamos ao relatório. Trata-se de pedido de revisão interposto pelo senhor Gedeon Souza Barros, ex-prefeito do município de Plácido de Castro, em face ao acórdão número 10.978 de 2018 do plenário desta Corte de Contas, que o condenou ao pagamento de multa de R$ 14.280 em suas razões recursais, requer o cancelamento da multa. A segunda IGCE, analisando a matéria e emitiu seu
e emitiu o seu relatório de folhas 69/75. Remetidos autos ao Ministério Público de Contas, ele se manifestou por intermédio do seu ilustre procurador, perdão, de sua ilustre procuradora, doutora Ana Helena de Azevedo Lima. Este é o relatório, senhor presidente. Obrigado, conselheiro Valmir Ribeiro. Com a palavra, o nosso procurador João Isidro, para a sustentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. O senhor Gedeon Souza Barros, inconformado com a multa que lhe foi aplicada no valor de R$ 14.280, por não ter enviado a esta Corte de Contas, no prazo e nas condições definidas na Resolução 87/2013, as informações atinentes ao relatório de gestão fiscal da Prefeitura de Plácido de Castro, referente ao primeiro quadrimestre de 2018, protocolou o presente pedido de revisão, alegando o seguinte: dificuldades oriundas da administração anterior e problemas no sistema contábil. A análise técnica proferida por este tribunal informa que o gestor foi contumaz em não cumprir os prazos da Resolução 87/2013 durante todo o exercício de 2017 e 2018. Com essas considerações, o Ministério Público de Contas opina nos seguintes sentidos: preliminarmente, pelo não conhecimento do presente pedido de revisão, uma vez que este não se funda em erros ou omissões, liquidação antecipada do débito ou subserviência de fatos novos, portanto, não se enquadra em nenhuma das hipóteses do permissivo legal correspondente, que é o artigo 70 da Lei Orgânica desta Câmara. Não sendo esse o entendimento do plenário, no mérito, pelo princípio da autotutela, o Ministério Público opina pela exclusão da multa aplicada ao gestor, tendo em vista que ele já foi multado por esta corte em todos os bimestres de 2017 e no primeiro bimestre de 2018. Que é o Acórdão 1920/2018 da Primeira Câmara. E considerando que os dados do primeiro bimestre de 2018 compõem também o primeiro quadrimestre de 2018, que é o relatório de gestão fiscal, então os dados que foram apurados no relatório resumido de execução orçamentária do primeiro bimestre também compõem o relatório de gestão fiscal do primeiro quadrimestre de 2018. Faz parte dessa base. Para evitar bis in idem, o Ministério Público pede a exclusão da multa. Este é o parecer da palavra da procuradora Ana Helena de Azevedo Lima. Com a palavra, o nobre relator Valmir Gomes Ribeiro. Obrigado, senhor presidente. Neste mesmo sentido, senhor presidente, assim, visto e analisado o presente processo e considerando a análise técnica, as folhas 69/75, e bem assim, o parecer do Ministério Público de Contas de folha 81/82, concluo votando pelo conhecimento do presente pedido de revisão, para, no mérito, dar-lhe provimento para alterar os termos do acordo número 10.978/2018 do plenário desta Corte de Contas, excluindo a multa aplicada ao recorrente em razão de já ter sido penalizado através dos acórdão número 1920/2018 e 2122/2018, ambos da primeira Câmara deste Tribunal de Contas, relacionados aos dados exigidos pela resolução deste Tribunal de Contas, 87/2013, referente aos primeiro e segundo bimestre de 2018, os quais
compõe a base de informações para confecção e relatórios de gestão fiscal do quadrimestre objeto destes autos, evitando-se, assim, a duplicidade de penalidade. Isto. Após a formalidade de estilo pelo arquivamento dos autos. É assim que voto, senhor presidente. Obrigado, nobre relator. Valmir Ribeiro, em votação, com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, eu quero começar a pedir desculpas ao plenário, porque realmente, assim, eu não consigo, se eu não conseguir entender a linearidade, eu fico sempre em dúvida com relação ao voto. Principalmente nessas inovações que nós estamos colocando, nós estamos andando, inovando, e esta é uma outra inovação. Que partiu do Douto Parquet, e aí eu não consigo me entender. Este plenário tinha definido que cada relatório bimestral não apresentado dava uma multa de R$ 3.570. Cada RGF não apresentado dava uma multa de R$ 3.570. E se nós seguíssemos este entendimento sem mais nada, sem levar em consideração, inclusive, as nossas discussões internas para tentar alinhar, e que provavelmente nós também não estamos seguindo, nós temos que aplicar também uma multa de R$ 3.570. Não foi apresentado o RGF. Esta era a regra antiga. Muito bem. Quando aqui o parquê, com toda a vênia, nos fala em bis in idem, porque nós punimos todos os relatórios que deixaram de ser colocados, mas nós não punimos duas vezes o mesmo relatório. Nós punimos uma vez cada um, porque assim era a regra. Não houve bis in idem. Ora, eu já puni o primeiro quadrimestre que faz parte do segundo, sim, mas eu não puni o RGF, eu puni o primeiro individualmente, agora eu tenho que punir o segundo bimestre e o segundo RGF. Muito bem, então aqui eu não tenho dúvida de que caberia a multa de R$ 3.570. Não tenho dúvida. Muito bem. Ocorre, então, assim, não houve bis in idem, o fato de ter sido multado todos os bimestres de 2017 não significa que eu estou punindo repetidamente, não. Aqui eu só estou punindo o primeiro RF de 2018, não tem nada a ver com os anteriores. Então, eu tinha que punir com 3.570, não tenho dúvida. Bom, então, sem bis in idem, não houve bis in idem. No entanto, corretamente, neste julgamento, foi aplicado pela conselheira Maria de Jesus uma multa de 14.270. Por quê? Porque numa discussão tentando fazer alinhamentos das nossas decisões, ocorrida lá na Escola de Contas, em função de uma discussão, até levantada inicialmente pelo nobre conselheiro Polanco e pela conselheira Dulce, de que nós estávamos com gestores que estavam assintosamente deixando de mandar informações para nós, foi acordado que a multa, quando houvesse repetidos casos de ausência de envios de relatórios, deixaria de ser R$ 3.570 e passaria a ser R$ 14.280. Isso ficou acordado, e este não foi a primeira decisão que teve nesse sentido. Já teve outras. Então, com toda a vênia ao parquê, com toda a vênia ao nobre relator que acompanhou esse entendimento, como eu não consegui entender a mudança, eu voto mantendo a multa dos 14.280 em função da ausência do RGF, agravado de 3.570 para 14.280, em face da repetida ação de negativa de informação a este tribunal. E, portanto, eu nego provimento ao pedido de revisão. É como voto, excelência.
Conselheira Dulce, seu voto. Esse processo não é sobre aumento de despesa de pessoal? Não é o 5 da pauta? É o 5 da pauta, é. Eu também estou com essa dúvida. Com o relator, excelência. É o 5 da pauta. Com o relator, excelência. Quando eu li esse processo ontem, na minha decisão, eu entendi que não, que era uma multa pela não entrega. Mas, de qualquer forma, se for pela manutenção do gestor com a despesa acima, aí que tem que ficar os 14.280. Não foi isso que eu li, até se for o caso, até um pedido de vista caberia aqui. Mas, mesmo que fosse assim, teria que manter. É o que porque, diz a pauta, conselheiro. O que diz a pauta? A pauta diz que o processo era para apurar aumento de despesa. Perfeito. Quando eu leio lá, inclusive isso até quando o Parquet nos coloca, ele disse assim, sim, mas eu não tenho os dados do primeiro bimestre, não analiso. Então, ele traz isso pela ausência de informação. Por isso que eu fiquei com a impressão de que nós estávamos multando pela ausência de relatório. Não. Eu entendi que era pelo aumento da despesa de pessoal no primeiro de 2018, no primeiro quadrimestre. Perfeito. Então, excelência, se eu pudesse até pedir vista, eu volto, sim. Peço vista e peço já vênia até por escusas em função dessa situação e desse comentário, e pediria vista para poder trazer o processo, então, na próxima sessão. Pois não, conselheiro. Pedido de vista, conselheiro Malheiro, no processo 138.041. Passamos para o próximo processo. Senhor presidente, uma questão de ordem. Pois não? Só para consultar Vossa Excelência, se em razão do pedido de vista, os demais reservaram-se para votar após conhecer o voto de vista? Sim, perguntamos. Conselheira Dulce? Eu posso aguardar, eu já votei, mas eu aguardo, sim, conselheiro Malheiro, verificar. Conselheira Nalu Gouveia? Esse processo, ele foi um acordo por maioria, nos termos da voto da conselheira substituta relatora, pela aplicação de multa ao senhor Gedeon Souza Barros, prefeito municipal de Plácido de Castro, valor de 14.280, em razão da omissão no envio das informações necessárias a emissão do relatório de gestão fiscal. Está errado na pauta, né? Vamos aguardar o conselheiro Malheiro trazer? Esse aí é o acordo, viu? E aí, do limite de despesa total com o pessoal, durante todo o exercício de 2017 e o primeiro quadrimestre de 2018, descumprindo a determinação da lei. É tanto que o meu voto foi pela notificação, que é o que eu tenho votado. Vamos esperar o conselheiro Malheiro, porque, de qualquer forma, se for, como está sendo já entendido por você e pelo conselheiro Malheiro, vai ter que ter uma republicação da pauta. Vou aguardar o conselheiro Malheiro. E aí, estava ausente o conselheiro Valmir e o conselheiro Cristóvão. Eu estou lendo o acordo, mas eu espero. Tranquilo, tá bom? Conselheiro José Ribamar? Eu aguardo o voto visto, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus? Da mesma forma, excelência, eu aguardo o retorno do processo. Obrigado, procurador João, pela alerta aí. Passamos para o próximo processo. Continua com a palavra o conselheiro Valmir Gomes Ribeiro, com processo 138.880. Obrigado, senhor presidente. Este processo é mais um processo que estou retirando de pauta. Passamos ao processo seguinte. Seria o 135.200. Continua com a palavra, conselheiro. Obrigado, senhor presidente. Passamos ao relatório do processo 135.200. Tratam os presentes autos de processos autônomos
ou seja, de processo autônomo para a apuração dos autos praticados por outros órgãos da administração pública na qualidade de carona na ata de registro de preços número 55/2010, em cumprimento ao item 4 do acordo número 10.029 de 2016 do plenário desta Corte de Contas. O relatório preliminar da primeira Inspetoria Geral de Controle Externo apontou que não foi possível fazer a análise técnica, uma vez que não foram disponibilizados cópias dos documentos referentes ao processo de licitação de carona na ata de revisão, perdão, na ata de registro de processo número 51/2010, bem como todos os processos de pagamentos decorrentes da adesão. Devidamente citados, o gestor apresentou defesa, instado a se manifestar, ou seja, instada a se manifestar, a primeira Inspetoria Geral de Controle Externo elaborou o relatório complementar de folha 128/131. Remitidos os autos ao Ministério Público de Contas, este se manifestou as folhas 136/140. É o relatório, senhor presidente. Obrigado, conselheiro. Com a palavra, o nosso procurador, João Isidro, para a sustentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. Presidente, esse tribunal, ao julgar a prestação de contas da Secretaria de Estado de Articulação Institucional no exercício de 2010, verificou a ata de registro de preço número 51, que é de 2010, e ela teve caronas. Então, pediu a abertura desse processo, de um processo para apurar essas caronas, né? Um processo autônomo. E esse é o objeto dos autos. A análise informa que não foi possível instruir esse processo, uma vez que o gestor não atendeu a solicitação de requisição de documentos que lhe foi enviado. A defesa do senhor Carlos Alberto Ferreira de Araújo, secretário à época, diz o seguinte: olha, essa situação está prescrita, porque faz mais de 10 anos da ocorrência dos fatos. Nós estamos em 2021, os fatos ocorreram em 2010, então, questionar essa questão agora fere os princípios da segurança jurídica e da ampla defesa. Além disso, o processo originário que mandou abrir esse processo autônomo, ele foi objeto de recurso de reconsideração. E o recurso de reconsideração tem efeito suspensivo. Portanto, ainda não existe irregularidade ou dano apurado, né, transitado em julgado, que possa determinar a abertura de um processo autônomo. Em análise complementar, a área técnica deste tribunal disse que, na verdade, existe apenas o pressuposto de dano, visto que não foi possível confirmar no processo de origem se ocorreu ou não a contratação acima do limite legal permitido, em razão da carona. Então, concorda com os argumentos do senhor Carlos Alberto Ferreira de Araújo, de que realmente ocorreu a prescrição, isso com base na disposição do artigo 205 do Código Civil, de aplicação subsidiária, conforme o artigo 172 do regimento interno desta corte. Ou seja, não é razoável requerer do gestor que produza provas de um ato ocorrido há mais de 10 anos. Com essas considerações, o parecer ministerial da lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça é pela prescrição da pretensão punitiva deste tribunal, tendo em vista que o gestor não foi citado em nenhum momento durante o processo principal, havendo um interregno de mais de 10 anos entre o fato até a sua citação para o processo atual, esse processo autônomo, né? E de acordo com a decisão proferida no mandado de segurança número 32.201 do Distrito Federal, né, do Supremo Tribunal Federal,
o Supremo disse que incide para os tribunais de contas a prescrição prevista na Lei nº 9.783, de 1999, quanto à sua ação punitiva. Para ser mais objetivo, tirando-se do voto do conselheiro relator desse mandado de segurança, o ministro Roberto Barroso, Luiz Roberto Barroso, ele diz o seguinte: o prazo prescricional se inicia da data da prática do ato ou, no caso da infração ser permanente ou continuada, do dia em que se tiver, do dia que tiver cessado esse ato, né, ou tiver interrompido a prescrição por qualquer ato inequívoco que importe a apuração do fato. Desde que isso ocorra antes do prazo de 5 anos previsto na Lei 9783, de 99. Com essas considerações, o parecer ministerial é pelo arquivamento dos autos. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Obrigado, senhor procurador. Com a palavra, o relator. Obrigado, senhor presidente. É no mesmo sentido, compulsando. Vamos ao voto, compulsando. Os autos, verifica-se a ausência de condições necessárias ao atendimento do princípio da razoabilidade na duração do processo, assim sendo e consubstanciado na análise técnica da primeira IGCE, de folha 128/131, bem como no douto parecer do Ministério Público de Contas, de folha 136/140, concluo votando pelo conhecimento do presente, ou seja, da prescrição, ou seja, vamos ao voto. Concluo votando pelo conhecimento da prescrição e pelo arquivamento dos autos. É como voto, senhor presidente. Eu acompanhando o pensamento do Ministério Público. Em votação, o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulce. Com o relator, excelência. Conselheira Analu. Acompanho o relator, senhor presidente. Conselheiro Ribamar. Com o relator, excelência. Conselheira Maria de Jesus. Com o relator. Ou então... ficou a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. Permanece com a palavra, conselheiro, com processo 137.675. Muito obrigado, senhor presidente. Passamos ao relatório. É um processo de inspeção para verificar o cumprimento da Lei Federal número 13.979, de 2020, quanto à transparência das despesas realizadas para o enfrentamento do Covid-19 no âmbito da Prefeitura Municipal de Assis Brasil, de responsabilidade do senhor Antônio Barbosa de Souza, em relatório de procedimento de investigação preliminar, as folhas 5/8, a segunda IGCE, aponta como descumprimento o fato de a atualização do portal não ter sido imediata, bem como não ser possível identificar todas as licitações, atas de registro e preços e contratos. Citado para manifestar-se a respeito do assunto, o gestor quedou-se inerte, não apresentando qualquer defesa. Remetidos autos ao Ministério Público de Contas, este se manifestou por intermédio do seu ilustre procurador, doutor Mário Sérgio Nery de Oliveira. É o relatório, senhor presidente.
Obrigado, conselheiro. Com a palavra, o nosso procurador João Isidro. Obrigado, senhor presidente. Conforme se ouviu, foi feito um procedimento na Prefeitura de Assis Brasil, gestão do senhor Antônio Barbosa de Souza, para verificar o cumprimento da Lei Federal nº 13.979, de 2020, que trata da questão relativa à transparência das despesas realizadas para combate à pandemia oriunda da Covid-19. O tribunal fez um checklist de assuntos a verificar, a inspecionar, e a área técnica noticia que a prefeitura cumpriu 70% dos requisitos investigados. Esta corte tem o entendimento que, se o gestor cumprir de 80% para cima, ela recomenda a adoção de providências no sentido de cumprir a totalidade das exigências. Mas, se cumprir abaixo disso, o gestor fica passivo de multa. No caso, cumpriu apenas 70% em razão da ausência de atualização imediata do site da prefeitura, que trata da matéria, e também não foi possível identificar nesse link específico do Covid todas as licitações, atas de registro de preços e contratos firmados pela municipalidade. Regularmente citado, o gestor não aproveitou a oportunidade, portanto, é revel nestes autos. Com essas considerações, o parecer ministerial da lavra do procurador Mário Sérgio Neves de Oliveira é pela aplicação de multa ao gestor, com base na autorização incerta no artigo 89, inciso 2 da Lei Orgânica desse tribunal, sem prejuízo da determinação origem para que mantenha os dados atualizados e completos no site do município. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Devolvemos a palavra ao nobre procurador, o conselheiro relator. Obrigado, senhor presidente. Vamos ao voto. Observa-se dos autos que a Prefeitura Municipal de Assis Brasil atendeu somente 70% dos itens consultados no portal da transparência relacionada à execução das despesas para enfrentamento do Covid-19. Diante do exposto, visto e analisado o presente processo e ainda consubstanciado na análise técnica conclusiva da segunda IGCE de folha 25, bem como no douto parecer do Ministério Público de Contas de folha 30, concluo votando pela aplicação de multa ao senhor Antônio Barbosa de Souza, prefeito municipal de Assis Brasil, à época, no valor de R$ 3.570,00, nos termos do artigo 89, inciso 2, da Lei Complementar Estadual nº 38, de 93, por grave infringência às normas legais, em face do não atendimento da integralidade das informações relativas a transferências das despesas destinadas ao combate ao Covid-19, pela notificação da origem, para que, no prazo de 15 dias, providencie as medidas corretivas que, caso requer, sob pena de responsabilidade em caso de reincidência, nos termos do artigo 89, inciso 6º, da Lei Complementar Estadual nº 38 de 90, perdão, é inciso 7º, da Lei Complementar Estadual nº 38 de 93. Pelo encaminhamento de cópia da decisão à Câmara Municipal de Assis Brasil e ao Conselho Municipal de Saúde para conhecimento e adoção das medidas que entender cabíveis. Finalmente, após a formalidade de estilo, pelo arquivamento dos autos. É assim que voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros.
Em votação, com a palavra, o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulce. Com o relator, excelência. Conselheira Nalu Gouveia. Acompanho o relator, senhor presidente. Conselheiro Ribamar. Com o relator, excelência. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator, excelência. Então, ficou a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. É, passamos para o processo 138.821, com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Obrigado, obrigado, excelência. Este primeiro processo trata de um pedido de revisão interposto pelo senhor James Moura de Carvalho, com o objetivo de reformar o acórdão 11.006 deste plenário, referente à inspeção realizada na Câmara Municipal de Santa Rosa do Purus, e que lhe aplicou uma multa de R$ 3.570,00 em face da ausência no portal de transparência da Câmara Municipal de informações referentes à atualização do portal. No pedido, o recorrente alega, em síntese, que o portal de transparência da Câmara Municipal de Santa Rosa do Purus disponibiliza em sítio próprio as informações de que trata 131, apresentando alguns prints do referido sítio da Câmara e do portal de transparência da aludida Casa Legislativa para fins de comprovação da Lei Complementar 131. A segunda inspetoria conclui pelo conhecimento do recurso e pela sua improcedência. O doutor Parque se pronunciou através do seu ilustre procurador, doutor Sérgio Cunha Mendonça. É o relatório, excelência. Obrigado, conselheiro. Com a palavra o nosso procurador, João Isidro. Obrigado, senhor presidente. O senhor James Moura de Carvalho, presidente da Câmara Municipal de Santa Rosa, do Purus, foi multado por esta Corte de Contas em R$ 3.570,00, em razão do portal de transparência da Câmara conter as seguintes omissões: não atualização imediata, não consta o número dos processos de despesas, não consta os processos licitatórios realizados e também não consta os relatórios de gestão fiscal da origem e a prestação de conta com os respectivos pareceres prévios dos últimos 5 anos. Esta é a decisão que foi objeto do presente pedido de revisão. Em suas alegações, o senhor James Moura de Carvalho diz o seguinte: olha, o portal existe, lá estão publicadas todas as receitas e despesas, os relatórios de gestão fiscais e todos os balanços por exercício. A análise técnica deste tribunal afirma que continua não encontrando no portal a prestação de contas do exercício 2014 e os pareceres prévios correspondentes às prestações de contas de 2014 e 2018, ou seja, permanece o que foi encontrado no acórdão recorrido. Com essas considerações, o parecer ministerial da lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça é pelo conhecimento do pedido, mas no mérito pelo seu não provimento. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Com a palavra, o nosso conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Obrigado, excelência. Excelência, então, na sua defesa, em síntese, o recorrente demonstra a atualização de portal, quanto às informações pertinentes às despesas, quanto ao número do correspondente processo de execução e dos procedimentos licitatórios que já estavam inseridos no sistema de LICOM, porém, quanto à falta das publicações dos relatórios de gestão fiscal e prestações de contas com os respectivos pareceres prévios referentes aos últimos exercícios, ele afirma que não os recebeu, e isso não justificaria nada. No entanto, cabe ressaltar que ele, em seu site, ele possui um link direto de acesso aos portais do Eleges, do LICOM, do cidadão deste tribunal, o que, no nosso entender, acaba sanando a exigência, podendo, na realidade, caber apenas uma recomendação para que ele faça de modo mais transparente essa exigência, mas aqui eu retiraria
a multa. Então, nesse sentido, pelo conhecimento do pedido de revisão e no mérito por dar de provimento, no sentido de excluir o item 1, a multa que lhe foi aplicada, e comunicando a necessidade de manter contato com este tribunal, aprimore o modo de explanação dos resultados que esta corte lhe exige. E aposto pelo arquivamento dos autos, é como voto, excelência. Em votação, com a palavra a conselheira Dulce. Com o relator, excelência. Conselheira Nalu Gouveia. Acompanho o relator. E o conselheiro Valmir? Ele deu uma saidinha, justificada. Conselheiro Ribamar? Bom relator, excelência. Conselheira Maria de Jesus? Acompanho o voto do relator, excelência. Pois não, então ficou a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. Permanece com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Malheiro, com o processo 138.757. Acho que o microfone está desligado. Perdão, excelências. Excelência, eu peço para retirar esse processo de pauta, uma vez que não houve a pronúncia da empresa. Permanece com a palavra, desculpa aí, permanece com a palavra com o processo 138.420. É essa modernidade que ainda nos atrapalha pela idade, excelência. Então, é que nisso. Obrigado, nobre presidente. E agora, neste processo, trata de pedido de revisão interposto pelo senhor Rivelino da Silva Mota, através de seu procurador, com o objetivo de reformar o acórdão 10.905 e parecer prévio, exarado nos autos do processo 20.039/2015, referente à prestação de contas da Prefeitura Municipal de Santa Rosa do Purus, do exercício de 2014, que a considerou irregular e ainda condenou a devolução de R$ 143.319,32, em face da ausência de comprovação do saldo financeiro, acrescido de multa de 10%, e ainda uma multa de 14.280 em face das falhas graves que foram apontadas. O recorrente apresentou, então, as suas justificativas, pede a exclusão das penalidades e da irregularidade, e alega em síntese que as divergências entre o balanço financeiro e a contabilidade já haviam sido corrigidas. A segunda inspetoria analisou as justificativas e os documentos, concluindo pelo conhecimento do recurso e no mérito pela sua improcedência. O doutor Parque se pronunciou através do ilustre procurador-chefe, doutor João Isidro Melo Neto. É o relatório, excelência. Passamos a palavra ao nosso procurador, João Isidro. Obrigado, senhor presidente. Conforme acabamos de ouvir, o senhor Rivelino da Silva Mota, prefeito de Santa Rosa do Purus, inconformado com a decisão desta Corte de Contas, que considerou irregular suas contas de 2014, condenou a devolução de R$ 43.319,32 referente ao saldo financeiro transferido para o exercício seguinte, que não foi comprovado mediante status de conciliações bancárias, e ainda com a multa acessória de 10%, no valor equivalente a 10% dessa quantia, e de multa sanção no valor de R$ 14.280, protocolou o presente pedido de revisão, alegando que as diferenças anteriormente encontradas entre o balanço financeiro, no balanço financeiro e na contabilidade, já foram corrigidas. A análise técnica, fazendo a sua verificação, informa que o gestor não acostou nenhum extrato bancário para comprovar esse saldo transferido para o exercício seguinte. Então, a situação continua a mesma. Com essas considerações, o parecer ministerial é pelo conhecimento do pedido, mas no mérito, por negar-lhe provimento. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros.
Passamos a palavra ao nosso relator, o conselheiro Antônio Malheiro. Obrigado, Excelência. Excelência, nessa mesma linha, em função de não ter trazido a comprovação, as alegações apresentadas, pelo conhecimento do pedido de revisão e no mérito por negar de provimento, e após pelo arquivamento dos autos, é como voto, Excelência. Em votação, com a palavra a conselheira Dulce. Com o relator, Excelência. Conselheira Nalu Gouveia. Voto com o relator, seu presidente. Conselheiro Ribamar. Acompanho o nobre relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Com o relator, Excelência. Então, ficou a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator, que permanece com a palavra, com o processo 131.767. Obrigado, Excelência. Trato o presente processo de apuração realizada na Assembleia, nas contas da Assembleia Legislativa do Estado do Acre, para verificação da despesa total com pessoal no último quadrimestre de 2018. A primeira inspetoria apresentou o relatório técnico, as folhas 12 a 15, concluindo que a despesa de pessoal naquele quadrimestre atingiu 1,96% da receita corrente líquida do Estado, estando, assim, portanto, acima do limite prudencial definido na lei, porém abaixo do limite máximo da despesa, sugerindo a citação do presidente. Devidamente citado o gestor, não apresentou defesa ou justificativa. No entanto, após ter ido os autos ao douto parquê, foram anexados documentos que voltaram a ser analisados pela DAF, onde o gestor afirma que enviou documentação prévia com atraso de 3 dias com relação às informações que haviam sido solicitadas, e que este atraso nas informações e apresentação do seu RGF havia sido dado em função de uma ordem judicial que teria afastado o profissional responsável pela remessa digital. O doutor Parque se pronunciou no processo através do ilustre procurador doutora Ana Helena de Azevedo Lima. É o relatório, Excelência. Com a palavra o nosso procurador João Isidro. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, levando em conta os mesmos fatos que acabam de ser narrados, o parecer ministerial é pela notificação da origem para fins de prevenção e correção nas futuras edições da matéria. É o parecer da lavra da procuradora Ana Helena de Azevedo Lima. Com a palavra o relator, o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, nessa mesma linha, uma vez que está abaixo de 2%, mas acima do limite prudencial, pela notificação para conhecimento do atual gestor e após pelo arquivamento dos autos. Como voto, Excelência? Em votação, com a palavra a conselheira Dulce. Com o relator, Excelência. Conselheira Nalu Gouveia. Com o relator, senhor presidente. Conselheiro Ribamar. Com o relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Eu voto, Excelência. Então, ficou a unanimidade nos termos do voto, conselheiro relator. Permanece com a palavra com o processo 131.482. Obrigado, Excelência. Este também é um processo que trata de apuração de responsabilidade na Assembleia Legislativa, para verificar o item 2 do Acórdão 1593/2018 da Primeira Câmara, em função da despesa estar acima do limite definido na Lei de Responsabilidade Fiscal no segundo quadrimestre de 2017. Estando na época, pelo apurado, na instrução, em 2,15% da receita corrente líquida. O gestor pediu prazo para dilação de prazo para a sua defesa, mas nada apresentou. O doutor Parque se pronunciou através da sua ilustre procuradora,
Doutora Ana Helena de Azevedo Lima, é o relatório, excelência. Com a palavra, o nosso procurador João Isidro, para a sustentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. Conforme o senhor viu, trata-se da apuração do excesso de despesa total com o pessoal da Assembleia Legislativa do Estado do Acre, atinente ao segundo quadrimestre de 2017, que registrou despesas nessa ordem, nesse sentido, né? Em valores equivalentes a 2,15% da receita corrente líquida. O Poder Legislativo tem apenas como limite máximo 2%, não teria ultrapassado 0,15% do máximo permitido. Entendo ultrapassado, ele teria que reduzir essa despesa ao limite legal correspondente. E o prazo legal é nos dois quadrimestres seguintes. Ocorre que, em razão da disposição contida no artigo 66, caput, da Lei de Responsabilidade Fiscal, ou seja, quando o PIB é menor do que 1%, esse prazo é dobrado. Então, o prazo, na verdade, era o primeiro quadrimestre de 2018. Aliás, no final de 2018, a gente viu já no processo anterior, a receita corrente líquida já estava no patamar de 1,96%. Ou seja, abaixo do mínimo, que é 2%, mas acima do limite prudencial, que seria 1,90%. Limite prudencial é 90% do limite máximo. Limite máximo é 2%, então daria 1,90%. Ele estava com 1,96%. Abaixo do máximo, acima do prudencial. Com essas considerações, o parecer ministerial da Lavra da Procuradora Ana Helena de Azevedo Lima é pela notificação da origem para que observe as vedações do artigo 22, parágrafo 1º da Lei de Responsabilidade Fiscal. Ou seja, enquanto não reduzir abaixo do limite prudencial, a Assembleia estaria impedida de conceder vantagem, aumento, reajuste ou readequação de remuneração, bem ainda de criar cargo, emprego ou função pública alterar a estrutura de carreira, desde que implique reajuste da despesa total de pessoal. E também contratar pessoal e horas extras. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. A palavra é o nosso conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Obrigado, excelência. Excelência, o nosso entendimento é o mesmo do parquê, não pelas mesmas razões, mas é o mesmo, porque a Assembleia ultrapassou o limite da despesa de pessoal no segundo quadrimestre de 2015. Então, ele teria dois quadrimestres, o terceiro e o primeiro de 2016, em dobro, o segundo e o terceiro. Então, já estaria fora do ajuste, mesmo com um PIB negativo e contagem em dobro. No entanto, este tribunal decidiu abraçar o gestor que fizer a redução da despesa de pessoal e se enquadrar. E como nós vimos no processo anterior, isso ocorreu. E quando só isso acontece, esse tribunal inclusive acata até recursos para retirada de processo e multa anterior. Então, nesse sentido, com a mesma conclusão do Ministério Público, voto pela notificação do atual gestor em face das cautelas e limitações que tem por estar acima do limite prudencial e após as formalidades de estilo pelo arquivamento dos autos. É como voto, excelência. Em votação, com a palavra a conselheira Dulce. Com o relator, excelência. Conselheira Analu. Acompanho o relator, senhor presidente. Conselheiro Ribamar. Com o relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o voto, excelência. Então, ficou a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. Permanece com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Malheiro, com processo 139.025. Obrigado, excelência. Trata agora este processo do contrato 08-2014-044-B, firmado entre o DEPASA e a empresa ABOC, Construção e Comércio Limitada, para obras de infraestrutura nas vias urbanas da Isaura Parente, no residencial de Holanda, no município de Rio Branco, no projeto de Ruas do Povo. O escopo da inspeção foi a análise de quantitativos executados conforme os projetos,
memorial descritivo, especificações técnicas, proposta contratada, sendo analisadas as áreas de pavimentação, drenagem e esgotamento sanitário. A equipe técnica deste tribunal realizou as visitas aos locais especificados e encontrou divergências entre o valor que foi pago e as obras que foram executadas. O relatório técnico preliminar informou superfaturamento por quantidades no pagamento de serviços não executados e pagos pelo DEPASA, no valor de R$ 158.598,39. Foram citados, então, os senhores Edivaldo Soares Magalhães, diretor-presidente do DEPASA, Henrique Mateu Martinho, engenheiro fiscal da obra, e a empresa Abaco Engenharia, Construção e Comércio Limitada. Todos apresentaram defesas, a quinta inspetoria analisou elas metodicamente e aponta que, em face das informações constantes no boletim da sétima medição em relação ao serviço de meio-fio Sergeta, foi feito uma correção no valor inicialmente apontado para devolução, mantendo aquele na parte de drenagem de esgoto não executado, uma parcela do reajuste de contratual proporcionado, que também não era devida, na pavimentação do subleito natural e de subleito pissarrado, caindo agora o valor a devolver para R$ 139.516,48. O doutor Parque se pronunciou através do seu ilustre procurador Sérgio Cunha Mendonça, é o relatório, excelência. Obrigado, nobre relator, Antônio Malheiro. Com a palavra, o nosso procurador, João Isidro. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, em razão dos mesmos fatos que nós acabamos de ouvir, ou seja, após a instrução e o contraditório, restou um saldo de R$ 139.516,48, referente a serviços pagos, mas não executados. O parecer ministerial da lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça é pela condenação solidária dos senhores Edivaldo Soares Magalhães e Henrique Mateu Martinho à devolução dessa quantia, ou seja, R$ 139.516,48, referente a serviços não executados, acrescidos de multa acessória, dosada a critério deste plenário, em percentual da condenação que foi imposta, conforme a autorização incerta no artigo 88 da lei orgânica deste tribunal, e de multa sanção ao senhor Edivaldo Soares Magalhães, com base no artigo 89, inciso 2 da mesma lei, em decorrência das alterações contratuais realizadas sem qualquer justificativa, e, finalmente, pelo encaminhamento do apurado ao douto Ministério Público Estadual para as providências que entender adotar. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Passamos a palavra ao nosso conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Obrigado, excelência. Durante a instrução, todos os argumentos foram rebatidos um a um na parte do distinto presidente, quando foi discutida a parte da responsabilidade em vigilando, em elegendo, na parte da fiscalização com relação à precariedade ou não dos projetos, e na parte da empresa com relação a ter ou não saldo contratual ainda para fazer reposição com relação a alguma coisa, mas tudo foi muito bem rebatido por conta da análise da quinta inspetoria, inclusive acerca das sobrelarguras que queriam colocando então a jurisprudência, que não permite esta avaliação para fazer parte da medição. Então, nesse sentido, voto pela condenação solidária dos senhores Edivaldo Soares Magalhães, Henrique Mateu Martins, da empresa Abaco Engenharia, a devolução do valor quantificado como superfaturado na execução do contrato 08-2014-044-B entre o DEPASA e a empresa Abaco, no valor de R$ 139.516,48, solidariamente acrescido da multa de 10% pelo envio da decisão ao Ministério Público Estadual e após pelo arquivamento dos autos. É como voto, excelência.
Em votação, com a palavra, a conselheira Dulce. Com o relator, excelência. Conselheira Nalu Gouveia. Acompanho o relator, senhor presidente. Conselheiro Ribamar. Com o relator, excelência. Conselheira Maria de Jesus. Eu voto o relator, excelência. Ficou a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator e permanece com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Malheiro, com o processo 138.538. Obrigado, excelência. Trata agora o processo do pedido de revisão do senhor Rivelino da Silva Mota, ex-prefeito do município de Santa Rosa do Purus, em face do acórdão 10.621/18. Este acórdão considerou irregular as contas da prestação de contas de Santa Rosa de 2015, convertida em tomada de contas especial, que apurava pagamentos de subsídios de secretário de educação, assistência social, concessão de diárias, ele aplicou uma multa de R$ 3.570,00, fundamentada no artigo 89, notificou o senhor Revelino da Silva Mota, Marcondes Barroso de Araújo, do resultado da decisão, e notificava o prefeito para tomar conhecimento, né, e providenciar a correção destas irregularidades. O gestor apresentou um pedido de revisão, que apresenta como fundamento em síntese que tudo isso aconteceu por não ter pessoal preparado para a gestão. A segunda inspetoria sugere, então, em função dos argumentos fracos, o indeferimento do pedido. O doutor Parque se pronunciou através do seu ilustre procurador-chefe, doutor João Isidro Melo Neto. É o relatório, excelência. Obrigado, nobre conselheiro, Antônio Jorge Malheiro. Com a palavra, o nosso procurador, João Isidro. Obrigado, senhor presidente. O senhor Revelino da Silva Mota, inconformado com a decisão dessa Corte de Contas, que julgou sua prestação de contas de 2015, considerando irregular e ainda aplicou uma multa de R$ 3.570,00, protocolou o presente pedido de revisão, alegando problemas que ocorreram no início da sua gestão, ausência de conhecimento necessário para controlar o sistema administrativo da prefeitura, aliado à falta de habilidades necessárias em seu quadro de pessoal. E que tudo ocorreu, mas sem qualquer dolo, com ausência de dolo da origem. A análise técnica proferida nos autos verifica a ausência de elementos capazes de elidir os fundamentos das irregularidades catalogadas na decisão recorrida. Com essas considerações, o parecer ministerial é preliminarmente pelo não conhecimento do pedido, uma vez que as alegações do gestor não se enquadram em nenhuma das hipóteses legais previstas no artigo 70 da Lei Orgânica da Corte, mas não sendo esse o entendimento do plenário, no mérito pelo seu não provimento. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Com a palavra, o nosso conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Obrigado, excelência. Excelência, então, na linha da conclusão do doutor Paquet, mas pelo recebimento do recurso e no mérito pela sua improcedência após pelo arquivamento dos autos. É como voto, excelência. Em votação, com a palavra, a conselheira Dulce. Com o relator, excelência. Conselheira Nalu Gouveia. O relator, senhor presidente. Conselheiro José Ribamar. Com relator, excelência. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o voto, relator, excelência. Não, conselheira. Então, ficou a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. Permanece com a palavra, conselheiro, com o processo 138.538. Excelência, perdão, mas eu acho que agora é o seguinte, né? Esse é o que nós acabamos de julgar agora, né? Então, seria o 16 da pauta, né? Então, é o 16, né? Ah, desculpe. É.
Então, 137.381. Obrigado, Excelência. Esse é um dos processos simples que o plenário aqui apenas tem que sancionar, referendar, que é a prestação de contas do Fundo Especial da Câmara Municipal de Rio Branco, mas que tinha um orçamento a ele destinado de R$1 e não apresentou nenhum movimento. O doutor Parque se pronunciou através do seu ilustre procurador Márcio Célio Nery de Oliveira. É o relatório, Excelência. Com a palavra o novo procurador. Obrigado, senhor presidente. Considerando que a análise técnica informa que os atos analisados na presente prestação de contas obedeceram às disposições legais e regulamentares atinentes a essa matéria, o parecer ministerial da lavra do procurador Mário Sérgio Neto de Oliveira, considerando regular a prestação de contas ora analisada. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro, seu voto? Excelência, nessa mesma linha, pela regularidade e arquivamento, é como voto, excelência. Em votação, com a palavra a conselheira Dulce. Com o relator, excelência. Conselheira Nalu Gouveia. Acompanho o relator, senhor presidente. Conselheiro Ribamar. Acompanho o relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Com o relator, excelência. Bom, ficou a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. Agora passamos para o processo 139.075, com a palavra a conselheira Dulce Neia Benício de Araújo. Obrigada, senhor presidente. Eu retiro esse processo de pauta. Pois não, conselheira, passamos para o processo seguinte, com a palavra a conselheira Nalu Maria Lima Gouveia, 131.900. Obrigada, senhor presidente. Sempre um prazer tê-lo aqui, coordenando, presidindo o nosso Tribunal de Contas. Quero dizer da felicidade de ver o João, nosso procurador-chefe, aqui com a gente, e também da alegria de ter as conselheiras e os conselheiros, mesmo por esse espaço, mas vê-los que estão bem. Meu cumprimento. Trato o presente processo da prestação de contas da Câmara Municipal de Porto Alegre, exercício 2018, de responsabilidade do seu presidente, o vereador José Felizardo da Silva, enviado a esse Tribunal de Contas para julgamento das contas, conforme estabelecido no artigo 71, inciso 2 da Constituição Federal, artigo 61, inciso 2 da Constituição Estadual, artigo 36, inciso 1 da Lei Complementar Estadual número 38 e artigo 6º, inciso 3 do Regimento Interno. A prestação foi encaminhada de forma tempestiva, teve toda a nossa análise da nossa segunda IGCE e o Ministério Público de Conta pronuncia-se por meio de sua ilustre procuradora, doutora Ana Helena de Azevedo Lima, as folhas 366 a 368. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra, o nosso procurador João Isidro. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, considerando que após a fase do contraditório foram sanadas todas as impropriedades inicialmente catalogadas, o parecer ministerial da lavra da procuradora Ana Helena de Azevedo Lima, considerando regular a prestação de contas ora analisada. Devolvemos a palavra à nossa conselheira relatora Nalu Gouveia. E é o mesmo voto, senhor presidente, por julgar regular, nos termos do artigo 51, inciso 1 da Lei Complementar Estadual 38 de 93, a prestação de contas da Câmara Municipal de Porto Acre, relativa ao exercício de 2018, sob responsabilidade do senhor José Felizardo da Silva, pela notificação do interessado para conhecimento dessa decisão, enviar cópia do apurado à Câmara Municipal de Porto Acre, após pelo arquivamento dos autos. É o voto, senhor presidente. Em votação, com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulce. Com a relatora, excelência. Conselheiro José Ribamar. Com a relatora, excelência. Conselheira Maria de Jesus. Com a relatora, excelência. Então, ficou a unanimidade nos termos do voto a conselheira relatora, permanece com a palavra.
com processo 140.208, conselheira Ana Lu Lima Gouveia. Obrigada, senhor presidente. Trato o presente processo de pedido de revisão da decisão contida no acordo número 10.108 de 2016, plenário TCA, crisarada nos autos do processo 16.970 de 2013, prestação de conta do Serviço Social de Saúde do Acre, ProSaúde, exercício de 2010, julgado aqui a sessão colocada no dia 8 de dezembro de 2016. Houve toda a instrução do acordo e o Ministério Público de Contas, por meio de sua ilustre procuradora, doutora Ana Helena de Azevedo Lima, manifesta-se em duas ocasiões, de 39 a 41 e de 82 a 85. É o breve relatório, senhor presidente. Com a palavra, o nosso procurador, João Isidro. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de pedido de revisão interposto tempestivamente pelos senhores Sérgio Roberto Gomes de Souza, superintendente à época, e Marivan Lima Nobre, diretor administrativo do período, em desfavor do acordo número 10.108 de 2016 deste plenário, que desaprovou as contas em tela e imputou aos responsáveis, em solidariedade com o senhor Oswaldo de Souza Leal, então titular da Secretaria de Estado de Saúde, débitos da ordem de R$ 3.421.422, referentes ao pagamento de salários A maior, quando comparados os salários pagos pelo ProSaúde e os pagos pela Secretaria de Estado de Saúde, e R$ 2.426.422,15, atinente ao pagamento de taxa de administração. Além da imputação dos débitos em referência, a decisão ora combatida aplicou aos responsáveis a multa no valor correspondente a 10% do montante apurado e ainda multa sanção no valor de R$ 14.280 aos senhores Sérgio Roberto Gomes de Souza e Marivane Manobra, consoante disposto nos incisos 1, 2 e 3 do artigo 89 da Lei Complementar Estadual número 38/93. O presente feito já foi objeto de manifestação deste parquê, as folhas 33 a 35, ocasião em que opinou no seguinte sentido: no disposto, este Ministério Público de Contas opina, pelo conhecimento do pedido de revisão por ser adequado, tempestivo e se enquadrar nas hipóteses previstas no artigo 70 da Lei Complementar Estadual 38/93, e no mérito, pelo seu provimento, no sentido de reformar a decisão recorrida, excluindo-se os itens que tratam do débito decorrente da diferença entre os salários pagos pelo ProSaúde, quando confrontados com as remunerações pagas pela CESAC, e, a título de autotutela, da taxa de administração praticada, e, por consequência, modificar o acordo 10.668 de 2018 deste plenário, que deu nova redação ao julgado, bem como para retirar dos itens 4 e 5 do acordo 10.108/2016, a referência ao item 3 do artigo 89 da Lei Complementar Estadual 38/93, mantendo-se inalterados os demais itens por seus próprios fundamentos. Após esta fase, a nobre relatora determinou a juntada da manifestação apresentada pelos representantes legais do ProSaúde, senhores Sérgio Roberto Gomes de Souza e Marivan Lima Nobre, e, por consequência, o encaminhamento dos autos à Diretoria de Auditoria Financeira Orçamentária deste Tribunal para análise complementar. O relatório de análise técnica opinou pelo não recebimento da manifestação e, no mérito, pelo não provimento do pedido. O processo foi novamente remetido a este órgão ministerial em 8 de setembro de 2020. Como dito anteriormente, o presente pedido é tempestivo, conforme certidão de folha 13, e foi interposto por parte legítima, se enquadrando, a nosso ver, nas hipóteses previstas na lei orgânica deste tribunal, Lei Complementar Estadual número 38/93, artigo 70, inciso 1. Em razão disso, deve ser conhecido. Quanto ao mérito, verifica-se inicialmente que a decisão ora recorrida foi parcialmente modificada por meio do acordo 10.668 de 2018 deste plenário, que alterou o montante a ser devolvido de R$ 3.421.422, ora combatido, para R$ 1.816.646. No tocante à metodologia adotada para aferir os valores dos salários pagos
A maior pelo ProSaúde em relação aos pagos pela CESAC, os impetrantes alegam que esta Corte de Contas só considerou os cargos de médicos, nos quais os salários eram superiores aos pagos pela CESAC, desconsiderando os casos inversos, ou seja, aqueles em que os valores pagos pelo ProSaúde eram maiores do que os pagos pela CESAC. Afirma também que o valor global das contratações, considerados todos os cargos, se confirma por meio das tabelas incertas ao feito as folhas 7/11, 7 e 21. De acordo com a Lei 2.301, de 26 de novembro de 2008, alterada pela Lei número 3.375, de 19 de março de 2018, os empregados do ProSaúde, à época, foram contratados sob regime da Consolidação das Leis do Trabalho, CLT, enquanto que os servidores da CESAC são estatutários. Portanto, os salários pagos pelo primeiro ProSaúde não estão vinculados às remunerações do segundo, ou seja, da CESAC, porque os regimes jurídicos são diferentes. Ademais, não há que se falar em isonomia de vencimentos para cargos ou atribuições iguais ou assemelhados do mesmo poder ou entre servidores de poderes do Executivo, Legislativo e Judiciário, consoante dispõe o artigo 39, parágrafo 1º da Constituição da República, e muito menos entre trabalhadores vinculados a regimes jurídicos diversos, ou seja, seletista e estatutário, que é o presente caso, o que deve ser levado em conta. Ressalto-se também o princípio da vedação ao enriquecimento ilícito, uma vez que os trabalhos foram prestados pelos profissionais de saúde, cabendo à administração o dever de efetuar o pagamento correspondente pelo esforço laboral despendido, ante a impossibilidade de sua restituição. Com relação à taxa de administração praticada no âmbito do contrato de gestão firmado com a Secretaria de Estado de Saúde, a título de autotutela, e com vistas à uniformização, sugerimos que seja acatado o pronunciamento da área técnica e do parquê em outros processos da mesma natureza, para que sejam analisados na prestação de contas da secretaria, responsável pela gestão dos recursos do SUS. Além disso, com relação a este ano específico, a área técnica acatou a prestação de conta desses valores, como se observa do pronunciamento do procurador Sérgio Cunha Mendonça, constante do documento de folhas 46 a 50. Relativamente às multas previstas nos incisos 1, 2 e 3 do artigo 89 da Lei Complementar Estadual 38/93, imputada aos interessados, itens 4 e 5 do Acordo 10.108/2016, dentre outros, em face da contratação de serviços sem licitação, os sucumbentes alegam sua improcedência, aduzindo que as contratações realizadas no âmbito do ProSaúde possuem regulamento próprio, conforme disposto no artigo 24 da Lei 2031 de 2008, mas não acostaram ao aludido normativo. Quanto à multa fundamentada no inciso 3 do dispositivo em tela, já nos manifestamos pela sua exclusão no julgado, folhas 33 a 35, subsistindo a multa baseada apenas nos incisos 2 e 3 do artigo 89. Ressalta-se a esse respeito que a matéria já foi objeto de análise no processo número 23.738/2017-40, recurso de reconsideração, ocasião em que a instrução verificou que o regulamento próprio de compras e licitação do Serviço Social de Saúde, vigente à época, em seu artigo 6º, inciso 1, alínea B, dispunha que, para fins de contratação de serviços por meio de convite, o valor objeto não poderia ultrapassar R$ 120 mil. Entretanto, a entidade contratou a empresa MG Viga ME por meio de convite para executar, no exercício de 2010, serviços de gestão de folha de pagamento no valor de R$ 314.539,35, e serviço de administração de recursos humanos no montante de R$ 199.075,20. Portanto, em desacordo com o regulamento referenciado. Ante o exposto,
E considerando-se que as razões apresentadas na peça superveniente já foram objeto de análise no recurso em reconsideração, este Ministério Público de Contas opina pela ratificação do pronunciamento de folhas 30 a 35 com seus próprios fundamentos, ou seja, pelo conhecimento do pedido de revisão, por ser adequado, tempestivo, se enquadrar nas hipóteses do artigo 70 da Lei Complementar Estadual nº 38/93, e no mérito, pelo seu provimento, no sentido de reformar a decisão recorrida, excluindo-se os itens que tratam do débito decorrente da diferença entre os salários pagos pelo ProSaúde, quando confrontados com as remunerações pagas pela CESAC, e a título de autotutela da taxa de administração praticada, e, por consequência, modificar o acordo 10.668 deste plenário, que deu nova redação ao julgado, bem como para retirar dos itens 4 e 5 do acordo 10.108 de 2016 a referência ao item 3 do artigo 89, também da Lei Complementar Estadual nº 38/93, mantendo-se inalterados os demais itens por seus próprios fundamentos. Este é o parecer da palavra da procuradora, Ana Helena de Azevedo Lima. Passamos a palavra à nobre relatora Nalu Maria Lima Gouveia. Obrigada, senhor presidente. Preliminarmente, o presente pedido de revisão foi interposto por parte legítima e de maneira tempestiva. Quanto ao mérito, referente ao pagamento de salários a maior do que os pagos à CESACRE, entendemos que não ocorreu a realização de despesas irregulares na contratação de pessoal do ProSaúde, com pagamento a maior de R$ 1.816.646,00, quando comparado com as remunerações pagas pela CESACRE, em que pese as premissas lógicas utilizadas para o cálculo de salário, tendo em vista o estabelecimento de parâmetros salariais entre os valores pagos pelo ProSaúde e a Secretaria de Estado de Saúde. Entende-se que as mesmas não alcançaram as peculiaridades afetas às instituições envolvidas, CESACRE e ProSaúde. A legislação e as premissas que regem o assunto são totalmente diferentes para cada entidade. Ficou comprovado que a ordenação das despesas em questão, procedida pelos gestores do ProSaúde, tinha vícios de ilegalidade. Ademais, o plano de cargo e salário do ProSaúde foi regulamentado segundo o estatuto da entidade, servindo de base para o recrutamento dos profissionais da área, da área médica e tacitamente anuídos pela CESACRE, quando da celebração dos contratos de gestão, estando, portanto, de acordo com as normas regulamentares. Nesse sentido, é fundamental destacarmos que não havia para os gestores outro comportamento possível a não ser o pagamento dos salários, tendo em vista a necessidade da manutenção da atividade de recrutamento e retenção desses profissionais, bem como o cumprimento dos contratos de gestão em curso. Assim, sugere-se, referente à taxa de administração, o Ministério Público de Contas, por meio de sua ilustre procuradora, doutora Ana Helena de Azevedo Lima, em seu parecer, opinando, como vimos no presente feito, em excluir os itens que tratam do débito decorrente da diferença entre os salários pagos pelo ProSaúde, quando confrontado com as remunerações pagas pela CESACRE, e a título de autotutela da taxa de administração praticada, R$ 2.426.422,15. E prossegue, com relação à taxa de administração praticada no âmbito do contrato de gestão firmado com a Secretaria de Estado de Saúde, embora o recorrente não tenha assim surgido a título de autotutela e com vista à uniformização, sugerimos que seja acatado o pronunciamento da área técnica e do parquê em outros processos da mesma natureza, para que seja analisado na prestação de conta da Secretaria responsável pela gestão dos recursos do SUS. Além disso, com relação a este ano específico, 2010, a área técnica acatou a prestação de conta desses valores, como se observa no pronunciamento do procurador Dr. Sérgio Cunha Mendonça. Por fim, com substanciado por tudo que foi exposto, voto pelo conhecimento do pedido da revisão previsto no artigo 70 da Lei Complementar 38 de 93, apresentada pelos senhores Marivan Lima Nobre
e senhor Sérgio Roberto Gomes de Souza, por meio de seu representante legal, senhor Andrias Abdo Volter Sarkis, aqui com a sua OAB, e no mérito dou-lhe provimento, a fim de excluir os itens que tratam do débito decorrente da diferença entre os salários pagos pelo ProSaúde quando confrontado com as remunerações pagas pela CESAC, e a título de autotutela da taxa de administração praticada e, por consequência, modificar o Acordo número 10.668/2018, plenário TCEAC, que deu nova redação ao julgado, bem como retirar dos itens 4 e 5 do Acordo 10.108/2016 a referência ao item 3, do artigo 89 da Lei Complementar 38 de 93, mantendo-se inalterado demais itens por seus próprios fundamentos. Após a formalidade de estilo pelo arquivamento dos autos, é como voto, senhor presidente. Obrigado, conselheira. Em votação, com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, eu vou começar por pedir perdão e desculpa aos gestores. Nós julgamos este processo duas vezes e agora sem nenhum outro argumento, além daqueles que já haviam sido analisados, nós estamos invertendo a nossa decisão, sem nenhum outro argumento. Então, nós temos que pedir desculpa, porque este pleno, por duas vezes, condenou os gestores à devolução de uma quantia milionária. Temos que pedir desculpa. Só uma questão, pois não. Conselheiro Malheiro, uma fortíssima, né? Porque nós analisamos que, no primeiro momento, nós íamos pedir uma devolução de 3 milhões, uma análise completamente errada. O senhor sabe bem disso, né? Que passou para 1 milhão e pouco. Uma análise completamente errada dos salários. Nós pegamos os planos de cargo, carreira e salário, e de forma errada fizemos uma análise quando, no primeiro momento, pedimos ao gestor a devolução de 3 milhões e pouco. Nós mesmos abaixamos para 1 milhão e pouco, lembra? Eu quero pedir vênia para discordar de Vossa Excelência por causa da maneira errada. Nós quantificamos errado, mas não analisamos errado. Então, eu queria até discutir sobre isso. A forma que o senhor diz, e eu sempre parabenizo, porque o senhor tem o poder da oratória, seria um excelente parlamentar, porque eu posso ter me equivocado na forma, mas o erro foi o mesmo. Era 3 mil e foi para 1 milhão, era 3 milhões e foi para 1 milhão. Então, sabe aquela coisa do lero, lero, lero? Não tem jeito. Erramos. E feio. Então, vamos lá. Quando foi da nossa primeira decisão, acórdão 10.108, os gestores foram condenados a duas devoluções, total de R$5.800.000. R$3.421.422 em função de salários pagos a maior. E por que salários pagos a maior? Por que o plenário entendeu que os salários foram pagos a maior? Porque há uma regra básica do direito público, do direito administrativo, de que eu não posso fazer nenhuma despesa que não esteja autorizada em lei. E salários é um que não adianta eu dizer que vou contratar Cicrano ou Fulano por 10 mil reais se eu não tiver uma lei que diga que é 10 mil reais. Eu não posso pagar. Faz parte dos princípios do direito administrativo. E o que fez o ProSaúde para pagar os seus salários? Uma reunião de diretoria definiu salários sem lei. E pode isso? Não, não pode. Regra básica do direito administrativo. Eu só posso pagar aquilo que estiver autorizado em lei. É regra básica.
Muito bem. Como não havia nenhuma outra lei, em função de até entender alguma coisa, foi dito assim, bom, já que o Estado já reconheceu alguns salários, que pelo menos a gente os use de parâmetro, então não foi incorreto esta análise, porque era a única que tinha uma lei que apoiava. E assim foi condenada a devolução de R$3.421.422, porque na defesa não trouxe nada, e uma devolução de R$2.426.422 em função da aplicação do dinheiro da administração, que não veio à prestação de contas, nem foi apresentada na CESACRE. E o gestor, que é superintendente aqui, é também o gestor da CESACRE, e nenhuma das duas tem a prestação de contas do dinheiro da administração. Muito bem. Após essa decisão, o gestor teve o trabalho correto de fazer o levantamento dos valores que não tinha trazido na defesa. E, corretamente, este plenário disse, não, se agora, dentro que entendeu a nossa regra, nos trouxe a justificativa. E, pela nossa regra que o tribunal usou lá na primeira decisão, então, agora, nós vamos baixar de R$3.421.000 para R$1.816.000, pela regra definida na primeira decisão. E, com relação à taxa de administração, não foi apresentada nada, continua a devolução. E, agora, sem nenhuma outra justificativa, nós estamos dizendo que não tem que devolver mais R$1.816.000, e, pelo princípio da autotutela, sem nenhuma justificativa, também tem que prestar conta da taxa de administração. Então, por não entender, e com a máxima vênia, devida vênia, todas as vênias, a este plenário, eu voto pela não provimento do recurso. É como pode, senhora. Conselheiro Valmir, o senhor se encontra... Não, né? Então, passamos a palavra à conselheira Dulce. Conselheira Dulce. Obrigado, presidente. Eu voto com a relatora, excelência. Conselheiro Ribamar. Acompanho a relatora, excelência. Conselheira Maria de Jesus. Eu nego o provimento, excelência. Então, ficou... por maioria, né, nos termos do voto da conselheira relatora. Passamos para o processo 130.718, com a palavra o conselheiro José Ribamar Trindade de Oliveira. Obrigado, senhor presidente, senhor procurador João Isidro, senhoras e senhores conselheiros. Trato o presente processo da consulta formulada pela presidente da Associação dos Municípios do Acre, à época, senhora Marilete Vitorino de Siqueira, solicitando posicionamento desta corte sobre a contabilização dos gastos com agentes que atuam na execução de programas federais custeados com recursos da União, como gestores comunitários de saúde e programa de saúde da família, na despesa de pessoal, de que trata o artigo 18 da Lei de Responsabilidade Fiscal. O processo foi registrado e autuado, encaminhado a DAF para instrução que emitiu o relatório de análise técnica, as folhas 58 a 60. O presente processo veio por redistribuição em 1º de fevereiro do corrente ano. O Ministério Público, por meio da sua ilustre procuradora, doutora Ana Helena de Azevedo Lima, manifestou-se as folhas 68 a 70. É o relatório, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Passamos a palavra ao nosso procurador, João Isidro. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de consulta formulada pela presidente da Associação dos Municípios do Acre, a MAC, senhora Marilete Vitorino de Siqueira, também prefeita de Tarauacá, a respeito da possibilidade de que os gastos de pessoal relativos aos agentes que atuam na execução de programas compartilhados por mais de um ente, como é o caso dos agentes comunitários de saúde e do Programa de Saúde da Família, custeados com repasse da União,
sejam excluídos da despesa total com o pessoal de que trata o artigo 18 da Lei Complementar Federal número 101/2000, Lei de Responsabilidade Fiscal, juntando, para tanto, julgados de outros tribunais de contas favoráveis a essa retirada. A análise técnica procedida verificou que a presidente da AMAC não está dentre os legitimados para a espécie a teor do artigo 142 do Regimento Interno Local, mas, tendo em vista a função orientativa do Tribunal de Contas, opinou pelo conhecimento da consulta. No mérito, concluiu que os recursos recebidos pela administração pública são considerados transferências correntes e compõem a receita corrente líquida, ao passo que a remuneração dos profissionais necessários ao funcionamento dos programas integra a despesa corrente e deve ser computada no cálculo da despesa de pessoal, de que trata o artigo 18 da Lei de Responsabilidade Fiscal, portanto, não havendo base legal para a exclusão pretendida. O processo foi encaminhado ao Ministério Público de Contas desde setembro de 2020. Do exame feito, observa-se que, embora a presidente da AMAC não figure no rol das autoridades legitimadas para fazer consulta em tribunal, os prefeitos estão contemplados no inciso 5 do artigo 142 do Regimento Interno Local, podendo fazê-la nessa condição. Verifica-se, no entanto, que a consulta não veio acompanhada de parecer técnico ou jurídico, mas a jurisprudência da Corte tem relevado esta formalidade quando o assunto é jurisdicional, privilegiando a função de orientação do controle externo. Quanto ao seu conteúdo material, verifica-se que os programas referidos pela consulente, se referem à atenção básica à saúde, desenvolvida pelo Sistema Único de Saúde, SUS. A gestão do Sistema Único de Saúde compete às três esferas de governo, de forma regionalizada e hierarquizada. Isso é o que dispõe a Constituição Federal no artigo 198. Os recursos repassados pela União para o cumprimento dos programas da atenção básica, como ressaltou a análise, são transferências correntes, com destinação específicas, que passam a integrar a receita corrente líquida municipal nos termos do que dispõe o inciso 4 do artigo 2º da Lei de Responsabilidade Fiscal. E ainda o inciso 4 do artigo 2º e o artigo 3º da Lei 8.142 de 1990, combinado com o artigo 4 do mesmo diploma, que trata, além da participação da comunidade na gestão do SUS, das transferências intragovernamentais de recursos financeiros na área de saúde. Conforme dispõe o Manual de Demonstrativos Fiscais, 9ª edição, válido a partir do exercício 2019, no item 4010201, o conceito de despesa com pessoal não depende da natureza do vínculo empregatício. Assim, as despesas com os servidores, independentemente do regime de trabalho a que estejam submetidos, integram a despesa total com o pessoal e compõem o cálculo do limite de gasto com o pessoal. Assim, considerando-se incluídos tanto os servidores efetivos como cargos em comissão, seletistas, empregados públicos e agentes públicos. Esse também é o caso dos agentes comunitários de saúde e dos agentes de combate a endemias, quer tenham sido contratados por meio de processo seletivo ou não. Desta feita, concordamos com a instrução de que não há base legal para a exclusão dos gastos dos aludidos agentes da despesa total de pessoal, posto que as ações ali desenvolvidas são da competência do município e devem ser desempenhadas por equipes permanentes, sendo uma das condições para recebimento dessas transferências, nos termos do que dispõe o inciso 6 do artigo 4 da citada Lei 8.142 de 1990, que integram a receita corrente líquida e cuja remuneração deve compor os gastos com o pessoal nos termos do artigo 18 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Ante tudo exposto, este Ministério Público de Contas opina pelo recebimento da consulta para respondê-la em tese, no sentido de que não há base legal para a exclusão da despesa total do ente dos gastos com a remuneração dos profissionais que compõem a equipe da atenção básica de saúde.
Este é o parecer da lavra da procuradora, Ana Helena de Azevedo Lima. Com a palavra, o conselheiro José Ribamar. Obrigado, senhor presidente. Meu voto é no mesmo sentido do entendimento do Ministério Público. Pelo conhecimento da consulta formulada pela presidente da Associação dos Municípios do Acre, à época, senhora Marilete Vitorino, para respondê-la em tese nos seguintes termos. Os gastos decorrentes da contratação de profissionais de saúde para execução de ações previstas em estratégias incentivadas pela União, realizada no âmbito de atenção básica em saúde, a exemplo da saúde da família, agente comunitário de saúde, agente de combate às endemias, além dos recursos destinados aos núcleos de apoio à saúde da família, devem ser computados no cálculo da despesa de pessoal, fixada no caput do artigo 18 da Lei Complementar 101 de 2000, a Lei de Responsabilidade Fiscal, estando sujeito aos limites e condições impostas pela citada norma. Pelo envio de cópia desta decisão à consulente para a ciência. Após as formalidades de estilo, pelo arquivamento dos autos. É como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Conselheiro Valmir, perdão. Conselheiro Valmir já voltou. Desculpe, conselheiro. Obrigado, senhor presidente. Eu acompanho o voto do nobre conselheiro relator. Conselheiro Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulce. Com o relator, excelência. Conselheira Nalu Gouveia. Acompanho o relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Com o relator, excelência. Então, ficou a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. Permanece com a palavra com o processo 131.785. Obrigado, senhor presidente. Trata o presente processo de consulta formulada pelo secretário de Estado de Saúde, senhor Alisson Bistein Lins, solicitando o posicionamento desta corte sobre os prazos para a inserção dos contratos administrativos no portal de licitações do Tribunal de Contas do Estado do Acre, Lincoln, e para a emissão de nota de empenho das respectivas contratações. Nos termos da papeleta de julgamento número 03 de 2019, o plenário desta corte admitiu a consulta para respondê-la em tese e o processo foi registrado, autuado e encaminhado à DAF para instrução. O grupo de trabalho do Lincoln emitiu relatório de análise técnica, as folhas 08 a 14. O processo veio-me por redistribuição em 1º de fevereiro do corrente ano, conforme certificado pela Secretaria das Sessões. O Ministério Público, por meio do seu ilustre procurador, Dr. Mário Sérgio Nery de Oliveira, manifestou-se as folhas 19 dos autos. É o relatório, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Com a palavra o nosso procurador, João Isidro, para sustentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de consulta formulada pelo senhor Alisson Bistein Lins, então secretário de Saúde do Estado, sobre o momento da inserção dos contratos no portal de licitações da Corte, LICOM, bem como da lavratura da nota de empenho de despesas. Em que pese a falta do parecer de órgão de assistência jurídica da origem, a DAF concebeu o preenchimento dos requisitos de admissibilidade da demanda. À luz da função pedagógica da corte, com base na análise técnica e ainda para fins de resposta em tese, às indagações propomos. Considerando os termos da resolução TCAC número 97 de 2015, o prazo para a inserção de dados no sistema de licitações de contratos deste tribunal, LICOM, é de 48 horas, contados da data da assinatura do contrato ou de sua publicação, alternativamente. 2. Segundo a boa doutrina da lavra de Alessandra Correia Santos, o momento da emissão da nota de empenho é após a homologação da licitação e antes da assinatura do contrato, visto se tratar de garantia do particular contratado quanto ao pagamento futuro de sua contraprestação, cujo dado deve constar do instrumento contratual. Este é o parecer da lavra do procurador Mário Sérgio Nery de Oliveira. É?
Deu problema, procurador? Vossa Excelência estava sem áudio. Eu concluí o parecer do doutor da lavra do procurador Mário Sérgio Neres de Oliveira. Ah, tá. Não. Concluiu. Então, tudo bem. Então, passo a palavra ao conselheiro José Ribamar. Obrigado, senhor presidente. Meu voto é no mesmo sentido do Ministério Público. Só gostaria aqui de ler aos nobres pares aqui uma decisão do Tribunal de Contas da União, que em relação à emissão da nota de empenho, que diz o seguinte: a observância nas fases da despesa pública, de modo que o empenho seja prévio ou contemporâneo à contratação, consoante os artigos 58 a 70 da Lei Federal 4.320, Acordo TCU 1.404, 2011, Primeira Câmara, relator ministro Ubiratã Aguiar. Assim, considerando a função pedagógica desta Corte de Contas, voto. Pelo conhecimento da consulta formulada pelo secretário de Estado, Alisson Bechstein Lins, para respondê-la em tese, nos seguintes termos. O gestor responsável deve inserir o contrato administrativo no LINCON no prazo de 48 horas, contadas da data da assinatura do instrumento ou da respectiva publicação, ao seu critério, nos termos do artigo 1º, parágrafo 1º da resolução TCE, número 97, de 2015. Quanto ao segundo ponto, o empenho da despesa deve ser prévio ou contemporâneo à contratação, de maneira que a emissão da nota de empenho será realizada após a homologação do resultado do certame, ou no momento da assinatura do contrato. Ressalvadas as hipóteses em que o instrumento contratual pode ser substituído pela nota de empenho ou outro instrumento hábil, nos termos do artigo 62, caput da Lei 8.693, e artigo 95 da nova Lei de Licitações 4.133 de 2021. Pelo envio de cópia desta decisão ao consulente para a ciência, após as formalidades de estilo, pelo arquivamento dos autos. É como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulce. Com o relator, excelência. Conselheira Nalu Gouveia. Acompanho o relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator, excelência. Então, ficou a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. Passamos para o processo 133.657. Permanece com a palavra o conselheiro José Ribamar. Obrigado, senhor presidente. Trata o presente processo de consulta formulada pela presidente da Agência Reguladora de Serviços Públicos do Estado do Acre, AGEAC, solicitando posicionamento desta Corte sobre a possibilidade de manter dois contratos vigentes para o mesmo objeto, aquisição de combustível. Nos termos da papeleta de julgamento número 012/2019, o plenário desta Corte admitiu a consulta para respondê-la em tese, e o processo foi registrado, autuado e encaminhado à DAF para instrução. O grupo de trabalho do Lincoln emitiu relatório de análise técnica, as folhas 11 a 16. O presente processo veio-me por redistribuição em 26 de janeiro do corrente ano. O Ministério Público, por meio da sua ilustre procuradora, doutora Ana Helena de Azevedo Lima, manifestou-se as folhas 23 dos autos. É o relatório, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Passamos a palavra ao nosso procurador João Isidro. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de consulta formulada pela presidente da Agência Reguladora de Serviços Públicos do Estado do Acre, senhora Maiara Cristine de Lima Bandeira, acerca da possibilidade da autarquia manter dois contratos vigentes para o mesmo objeto, no caso, aquisição de combustível. Sustenta que, no início da sua gestão, a agência realizou uma adesão à ata de registro de preços com a finalidade de adquirir combustíveis, sendo que, posteriormente, também aderiu ao programa Link Card, ou seja, abastecimento com cartão magnético, firmando outro contrato com o mesmo objeto do instrumento anterior, razão pela qual protocolou a presente consulta com o objetivo de obter uma orientação acerca da possibilidade de manter os dois contratos em questão.
A análise técnica procedida verificou que a autoridade consulente possui legitimidade para a espécie e, embora a consulta não tenha sido instruída com o parecer do órgão de assistência técnica ou jurídica, opinou pelo recebimento do expediente. No mérito, respondeu à consulta alegando que a dupla contratação decorrente de carona para o mesmo objeto é medida excepcional, sendo imprescindível para sua regularidade a prévia realização de estudo que demonstre o ganho de eficiência, a viabilidade e a economicidade para a administração pública. O processo foi encaminhado a este órgão ministerial em 28 de janeiro de 2020. Atento às peças constantes do feito, verifica-se que a consulta em tela não preenche os pressupostos de admissibilidade previstos no parágrafo 2º do artigo 142 do Regimento Interno Local, eis que, embora tenha sido formulado por autoridade legítima, presidente da autarquia, versa sobre caso concreto e está desacompanhada de parecer do órgão de assessoria técnica ou jurídica. Apesar da falta mencionada, o Tribunal de Contas do Estado tem acatado indagações similares, destacando que a resposta correspondente surgirá efeito normativo e constituirá pré-julgamento de tese, mas não do fato ao caso concreto, razão pela qual este MPC opina pelo seu conhecimento e pela análise do mérito. A consulta versa sobre a possibilidade de a administração pública manter dois contratos vigentes, oriundos de adesões de atas de registro de preço, carona, com o mesmo objeto, aquisição de combustível. Nas contratações realizadas pelo Poder Público, a licitação, em regra geral, o procedimento obrigatório, tendo por objetivo assegurar que estas selecionarão sempre a melhor proposta, com as melhores e mais vantajosas condições para a administração, salvaguardando também o direito à concorrência igualitária entre os participantes do certame, a publicação dos atos, a transparência e a publicidade do mesmo. Por outro lado, nosso ordenamento jurídico regulamentou o sistema de registro de preço, autorizando que qualquer órgão ou entidade da administração que não tenha participado do certame licitatório possa utilizar-se de ata de registro de preço. Entretanto, adesão à ata de registro de preços, carona, está condicionada, entre outros requisitos, à comprovação da adequação do objeto registrado às reais necessidades do órgão ou da entidade aderente e à vantagem do preço registrado em relação aos preços praticados no mercado onde o serviço será prestado, conforme já decidiu o Tribunal de Contas da União, no acordo número 2877 de 2017, plenário. Ademais, registra-se que a administração pública se submete, dentre outros, aos princípios da eficiência e economicidade, devendo promover os serviços públicos de maneira satisfatória e com o mínimo necessário de suporte financeiro. A eficiência, no campo das contratações públicas, pressupõe a observância do dever de planejamento. A rigor, só há eficiência se o planejamento da administração culminar na seleção da melhor proposta, em face do menor dispêndio possível de recursos financeiros. Dessa forma, é preciso reconhecer que, a princípio, a coexistência de dois contratos com o mesmo objeto reflete a falta de planejamento e de adoção da melhor proposta. Além disso, organizar dois processos de contratação, empregar recursos financeiros e humanos na realização de dois procedimentos e ainda na gestão e fiscalização de dois contratos que, ao final, terão por função satisfazer uma única necessidade, não revela conduta que se coaduna com os princípios da eficiência e da economicidade. Em outras palavras, a utilização de duas atas para o mesmo objeto revela, no mínimo, a ausência de estudo a respeito do ganho em eficiência e um alto risco de aquisição antieconômica. Assim, a nosso ver, a dupla contratação decorrente de carona para um mesmo objeto é medida a ser evitada, só devendo ser adotada mediante justificativa precedida da realização de estudo que demonstra sua necessidade, viabilidade
e economicidade para a administração pública. Ante todo exposto, este Ministério Público de Contas opina pelo recebimento da consulta para, no mérito, respondê-la em tese, no sentido de que a dupla contratação decorrente de carona para um mesmo objeto é medida excepcionalíssima, sendo imprescindível para sua regularidade a necessidade de justificativa e estudo prévio que demonstre ganho de eficiência, viabilidade e economicidade para a administração pública. Este é o parecer da lavra da procuradora Ana Helena de Azevedo Lima. Passamos a palavra ao nosso conselheiro José Ribamar. Obrigado, senhor presidente. O nosso entendimento é o mesmo do Ministério Público, só peço vênia aos nobres pares para ler uma decisão do Tribunal de Contas da União ao analisar uma situação idêntica. A existência simultânea de duas atas de registro de preço, válidas com preços distintos para o mesmo produto, dentro de qualquer hospital público, não deve ser, a princípio, condenável. Revela-se como medida de cautela e segurança para garantir o fluxo permanente de abastecimento em instituições de funcionamento contínuo, como hospitais. Todavia, a utilização de registro de preço de produto com valor mais elevado somente pode ser justificada em poucas situações. Quando o fornecedor do produto de menor valor registrado deixa de entregar ou atrasa o abastecimento. Quando o produto não atende às especificações do edital. Quando o hospital testa novos ou diferentes produtos de melhor desempenho. Acordo 249/2014, relator ministro José Jorge, segunda Câmara, processo número 026753/2012, julgado em 4/2/2014. Portanto, assim, apesar de possível adesão simultânea de duas atas de registro de preço válida para o fornecimento do mesmo bem, deve ser tida como medida de natureza excepcional, cuja regularidade depende de justificativa e estudo prévio, que demonstre a eficiência, a viabilidade e a economicidade para a administração pública. Assim sendo, considerando a função pedagógica desta Corte de Contas, voto pelo conhecimento da consulta formulada pela presidente da Agência Reguladora de Serviços Públicos do Acre, para respondê-la em tese nos seguintes termos. A adesão simultânea de duas atas de registro de preços, válidas para o fornecimento do mesmo bem, deve ser tida como medida de natureza excepcional, cuja regularidade depende de justificativa e estudo prévio, que demonstre o ganho de eficiência, viabilidade e economicidade para a administração pública. 2. Pelo envio de cópia desta decisão à consulente para a ciência. 3. Após as formalidades de estilo, pelo arquivamento dos autos. É como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Acho que seu microfone está ligado. Acompanho o voto, senhor presidente. Acompanho o voto, nobre conselheiro relator. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, nessa mesma linha, e como a GEAC não tem a urgência do hospital, a gestora lá deveria só usar a mais econômica, até por uma questão de cautela, mas acompanho na íntegra o voto do nobre relator. Conselheira Dulce. Também com a mesma preocupação relatada pelo conselheiro Antônio Jorge Malheiro, de que a resposta seria não, né? A pergunta dela, apenas em casos excepcionalíssimos, né? Se poderia, como, por exemplo, o bem citou o conselheiro Malheiro, uma situação de saúde, que no caso da agência não tem aplicação, mas acompanho o voto do conselheiro relator. Conselheira Nalu Gouveia. O relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. O relator, excelência. Bom, então ficou a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator, permanece com a palavra, com o processo 137.103. Senhor presidente, gostaria de ouvir do Ministério Público e os demais pares de votar em bloco os itens 23, 24 e 25 da pauta. Pois não, conselheiro, ouvimos o nobre procurador.
Nada oposto, senhor presidente. Conselheiro Valmir Ribeiro. Concordo, senhor presidente. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. De acordo, excelência. Conselheira Dulce. Com o relator, senhor, conforme o pedido dele. Conselheira Nalu Gouveia. De acordo, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. De acordo, excelência. Prossiga, nobre conselheiro José Ribamar. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, senhores conselheiros, procurador. Trata os presentes autos de processos autônomos instaurados após o encaminhamento de comunicação interna da DAF, que tem por objetivo apurar a responsabilidade dos ex-prefeitos do Bujari, Romualdo de Souza Araújo, e de Capixaba, senhor Antônio Cordeiro da Silva, e o atual prefeito de Porto Acre, Benedito Cavalcante Damasceno, em face das despesas totais com o pessoal, se encontrarem acima do limite máximo da Lei de Responsabilidade Fiscal no terceiro quadrimestre de 2019, contrariando o disposto no artigo 20, inciso 3, a linha B da referida norma. Sim, sim. A segunda inspetoria analisou a documentação apresentada e emitiu relatório de análise técnica, apontando que após a reclassificação de despesa no CIPAC, o percentual da despesa com pessoal no mês de dezembro de 2019 foi de 61,95% da Prefeitura do Bujari, 65,75% na Prefeitura de Capixaba e 58,70% no município de Porto Acre. Devidamente citados os gestores, somente o senhor Benedito Cavalcante Damasceno aproveitou a oportunidade. Os demais não aproveitaram, quedando-se ineste. O Ministério Público, por meio do seu ilustre procurador, Dr. Mário Sérgio Nery de Oliveira, manifestou-se em todos os autos. É o relatório, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Passamos a palavra ao nosso procurador, João Zido. Obrigado, senhor presidente. Os três processos tratam de excesso de despesas totais com pessoal, no caso da Prefeitura de Bujari, da Prefeitura de Capixaba e da Prefeitura de Porto Acre, os três referentes ao terceiro quadrimestre de 2019. Foi verificado excesso. Em Bujari, as despesas representaram o equivalente a 61,95% da receita corrente líquida, o máximo é 54%. Em Capixaba, as despesas representaram 65,75% da receita corrente líquida e, em Porto Acre, 58,79% da receita corrente líquida. Os gestores de Bujari e Capixaba não aproveitaram a oportunidade para o contraditório, são revés, e o prefeito de Porto Acre aproveitou, mas os argumentos não foram acatados, os argumentos da sua defesa não foram acatados pela área técnica desse tribunal. Com essas considerações, nos três processos, o parecer ministerial é pela aplicação de multa aos gestores com base na previsão incerta no artigo 5º, parágrafo 1º, inciso 4, da lei número 10.028 de 2000, que é a lei de crimes fiscais. Estes são os pareceres, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Passamos a palavra ao nobre relator, conselheiro Ribamar. Obrigado, senhor presidente. É nesse sentido também, e considerando os princípios da razoabilidade e da proporcionalidade adotados no julgamento desta corte, voto pela aplicação de multa ao senhor Romualdo de Souza Araújo, ex-prefeito do município de Bujari, ao senhor Antônio Cordeiro da Silva, ex-prefeito do município de Capixaba, e ao senhor Benedito Cavalcante Damasceno, prefeito de Porto Acre, no valor de R$ 14.280,00, nos termos do inciso 2, artigo 89 da Lei Complementar Estadual número 38, combinado com o artigo 5º, inciso 4 e parágrafo 1º da Lei Federal 10.028, em face da não recondução da despesa com pessoal no período analisado para o limite previsto no artigo 20, inciso 3, a linha B da Lei de Responsabilidade Fiscal. 2. Pela notificação dos atuais gestores para que se abstenham de assumir novas despesas com pessoal e promova o ajuste da mesma ao limite estabelecido no artigo 20, inciso 3, a linha B da Lei de Responsabilidade Fiscal. 3.
pelo encaminhamento à DAF para acompanhar as medidas a serem tomadas por aquelas prefeituras a este respeito e a obrigatória redução da despesa de pessoal dos executivos municipal. Pelo apensamento destes processos, as prestações de conta do exercício de 2019 dos referidos municípios para subsidiarem análise e julgamento da despesa com pessoal. 5. Pelo encaminhamento desta decisão, para conhecimento às respectivas câmaras municipais, ao Ministério Público e à Presidência do Tribunal de Justiça do Estado do Acre, para as providências que entenderem cabíveis. 6. Após as providências de estilo, pelo arquivamento dos autos. É como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, nobre conselheiro relator, senhor presidente. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, eu acompanho o voto. Eu só pediria para frisar, a multa é 14.280, não é isso? Isso. Eu acompanho ainda o voto do nobre relator, excelência. Conselheira Dulce. Bom relator, excelência. Conselheira Ana Lu Gouveia. Senhor presidente, eu só pediria... porque nesses votos eu tenho pedido só a notificação, mas eu sou voto vencido por todos e todas. Então, eu mantenho aquele meu voto da notificação a cada um dos gestores. Na revisão, eu tenho votado pela multa. Pois não, conselheira. Agora, com a palavra, a conselheira Maria de Jesus. Com relator, excelência. Então, ficou por maioria nos termos do voto do conselheiro relator. Bom, passamos para o processo da nossa relatoria. Como o conselheiro Valmir Ribeiro também fazia parte da direção da casa no período, eu passo a condução dos trabalhos para o nobre conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Mas a condução deveria ser do conselheiro Valmir, né? Mas ele era o vice... No primeiro, sim. Uhum. Conselheiro Valmir, no primeiro. Ok, senhor presidente, então... A palavra aqui, conselheiro. Eu agradeço pela presidência dos trabalhos e dando prosseguimento aos nossos trabalhos, passamos ao processo 130.545, em como relator, o nobre conselheiro Ronaldo Polanco, a quem conceda a palavra. Nesse primeiro processo, eu vou retirar de pauta, nobre presidente, senhores. Ok, retirado de pauta. Passamos ao processo 127.270, continua como relator, nobre conselheiro Ronaldo Polanco, a quem concede a palavra. Da mesma forma, solicitado pelo conselheiro Ribamar, eu solicito o julgamento aqui em bloco dos processos da ordem da pauta do 27 ao 31. 27 ao 31? Todos tratam de aposentadoria. Ok, eu vou ouvir o Ministério Público. Nada oposto, senhor presidente. Ok, então, meus nobres pares já foram ouvidos em outros processos. Eu, assim, dou por ouvido os meus nobres pares e passo a palavra ao nobre conselheiro Ronald Polanco nos processos que ele pediu para ser julgado em bloco. Palavra do conselheiro Ronaldo Polanco. Bom, o primeiro é da ordem da pauta, o 27, que é uma aposentadoria da senhora Maria Auxiliadora Sem de Oliveira. O segundo é da ordem da pauta, o 28, Maria de Nazaré da Cunha Tamburini. O número 29 é Maria José do Nascimento Cordeiro. O 30 é Doroteia de Souza Santos e o 31,
Nisete Lopes de Freitas. Relatórios técnicos nos respectivos autos e o Ministério Público opinou nos autos. São os relatórios, senhor presidente. Com a palavra o Ministério Público para o seu pronunciamento. Obrigado, senhor presidente. Em todos os processos, o parecer ministerial acompanha o entendimento da área técnica deste tribunal, que é pela legalidade e registro das aposentadorias neste tribunal. Estes são os pareceres, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Agradeço ao Ministério Público. Com a palavra, o nobre conselheiro relator, para proferir o seu voto. É o mesmo entendimento, senhor presidente, pela legalidade e registro das aposentadorias conforme as respectivas instruções técnicas. Encaminhar a cópia dos feitos para as providências cabíveis ao Instituto de Previdência, o Acre Previdência, notificar as partes interessadas dos resultados do julgamento e, finalmente, pelo arquivamento dos autos. São os votos, senhor presidente. Em votação, conselheira Tão Jorge Malheiro. Põe o voto, excelência. Conselheira Dulcinea Benício de Araújo. Com o relator, excelência. Conselheira Nalu Maria. Com o relator, senhor presidente. Conselheiro Ribamar Trindade. Acompanho o relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Com o relator, excelência. Decisão, decidiu-se a unanimidade nos termos do voto do nobre conselheiro relator. Então, agora, o processo 139.779 dou-me por suspeito, tendo em vista que, à época, eu era vice-presidente desta Corte de Contas. Assim, passo a presidência dos trabalhos ao nobre conselheiro Antônio Jorge Malheiro para dar prosseguimento. Obrigado, nobre conselheiro Valmir Ribeiro. E dando sequência à pauta, agora com o último processo, passamos a palavra ao nobre relator, conselheiro Ronald Polan, com o processo 139.779. Obrigado, conselheiro Malheiro. Trata-se do relatório de atividades consolidado referente ao ano de 2020 do Tribunal de Contas do Estado do Acre, contendo informações detalhadas referentes às realizações efetivadas por cada setor componente da estrutura deste tribunal, na medida das suas respectivas competências legais e institucionais. Tudo em conformidade com o artigo 61, parágrafo 4º da Constituição Estadual de 89. O período sob exame teve como gestores os excelentíssimos senhores conselheiros Antônio Cristóvão Corrêa de Messias e Valmir Gomes Ribeiro, respectivamente presidente e vice-presidente. Pronunciamento ministerial, a folha 148. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra o novo procurador-chefe, doutor João Isidro. Obrigado, senhor presidente. O relatório em referência de responsabilidade do conselheiro Antônio Cristóvão Corrêa de Messias, presidente à época, foi elaborado em atendimento às disposições contidas no artigo 37, inciso 13, artigo 13 do Regimento Interno Local e encontra-se instruído com os documentos de estilo. Ante exposto, este Ministério Público de Contas opina pelo encaminhamento da matéria à Augusta Assembleia Legislativa do Estado do Acre, nos termos do que dispõe o parágrafo 4º do artigo 61 da Constituição Estadual. Este é o parecer da lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça. Obrigado, nobre procurador. Com a palavra, o nobre relator, conselheiro Ronald Polanco. É o mesmo entendimento, senhor presidente, para não ser repetitivo, do parecer ministerial e logo em seguida pelo arquivamento dos autos. É o voto, senhor presidente. Obrigado, excelência. Em votação, conselheira Dulce. Com o relator, senhor presidente. Conselheira Nalu. Acompanho o relator, senhor presidente. Conselheiro Ribamar. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus.
Com o relator, excelência. E assim decidiu-se a unanimidade nos termos do voto do nobre conselheiro relator. E passamos, então, a palavra à presidência, ao nobre presidente, conselheiro Ronald Polanco. Obrigado, conselheiro Valmir, conselheiro Antônio Malheiro. Vamos aos expedientes. Temos aqui uma consulta formulada pelo diretor-presidente da EMURB. O documento já foi disponibilizado para os senhores, para conhecimento. Então, eu vou passar aqui a palavra para a Érica, para a nossa secretária, para ela fazer uma pequena introdução do... A maioria já leu, mas ela vai fazer. Bem acompanhado e parecer jurídico. Trata-se de consulta formulada pelo diretor-presidente da Empresa Municipal de Urbanização de Rio Branco, EMURB, senhor José Assis Bem-Vindo, por meio do qual ele pretende o pronunciamento desta corte a respeito da legalidade de contratação temporária de trabalhadores para integrarem, por prazo determinado, o quadro de empregados e cadastro reserva da EMURB, da empresa, né? A consulta ela veio acompanhada de parecer jurídico, também da Lei Municipal 1783, algumas comunicações com outras entidades e ainda algumas fotografias. Então, já está terminando aqui. Bom, ouvimos o nobre procurador para sua manifestação quanto ao pedido de consulta. Obrigado, senhor presidente. Senhor José de Assis, bem-vindo, presidente da EMURB, Empresa Municipal de Urbanização de Rio Branco, protocolou a consulta a este tribunal. Questionando o seguinte fato, ele quer fazer um processo seletivo simplificado, baseado unicamente na análise de currículo, para contratar 520 empregados para manter os serviços de tapa-buraco no município de Rio Branco. Ele quer contratar encarregados, auxiliar operacional de serviços diversos 1 e 2, que são o que eles apelidam lá de sapeiros, né, movimenta aquele equipamento eletrônico chamado SAP, e os rasteleiros, né, que fazem a limpeza das roçagens, apontador, profissionais do serviço de limpeza. Ele informa que já existe um contrato em vigor, resultante de um processo seletivo feito em 2019, que inicialmente teve validade de 1 ano, vigorou de abril de 2019 a abril de 2020, e em 2020 foi prorrogado por mais 1 ano, ou seja, cuja validade é até abril de 2021. Acaba de exaurir esse prazo. Ele diz o seguinte, se prorrogar mais uma vez esses contratos, os empregados deixam de ser temporários e vão virar definitivos, segundo as normas da CLT. Ou seja, passaram a ter direito a aviso prévio, indenizado, a multa do FGTS, e que isso pode impactar negativamente as finanças da empresa, podendo levar à sua insolvência. Isso, além de contrariar a disposição incerta no artigo 37 e 11 da Constituição Federal e na Lei Municipal número 1783, de 18 de dezembro de 2009, que tratam das hipóteses de contratação temporária para atender necessidades de excepcional interesse público. O presidente da empresa é autoridade legítima para formular a consulta a este tribunal, segundo dispõe o artigo 142, parágrafo 1º, inciso 6º, do Regimento Interno Local, uma vez que é diretor de sociedade de economia mista. A consulta não estava, mas a partir de hoje de manhã está acompanhada de parecer do órgão de consultoria jurídica da consulente. Não tive oportunidade de ver o parecer, mas acabei de ver no grupo do WhatsApp deste plenário que foi encaminhado. Então, atende ao requisito do artigo 142, parágrafo 2º do Regimento Interno. O consulente também menciona que a Procuradoria Jurídica da empresa fez consultas
No mesmo sentido, a Procuradoria Jurídica do município, ao Ministério Público do Trabalho e ao Ministério Público Estadual. Mas as respostas não foram objetivas e não acostou essas respostas ao seu pedido. Finalmente, senhor presidente, nós estamos tratando de caso concreto, como já foi, se pode perceber de todo o relato que acabamos de ver. Sendo assim, esbarramos no impedimento do artigo 142, parágrafo 6º do Regimento Interno desta Corte, que diz o seguinte: o tribunal não conhecerá de consulta que não atenda aos requisitos deste artigo ou que verse sobre caso concreto, devendo o processo ser arquivado após comunicação ao consulente. Além do mais, já exauriu o prazo que ele tinha para poder fazer o tal do processo seletivo simplificado com a base em currículo, porque os contratos se encerraram agora em abril. Né? Qualquer providência que tinha que tomar, já tomou a essa altura. Com essas considerações, o parecer ministerial é pelo não conhecimento da consulta. Ouvimos o nobre conselheiro Valmir Ribeiro. Conselheiro Valmir. Senhor presidente, eu receberia como consulta. Pois não, conselheiro, com o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Também, excelência, como é costume aqui do plenário, até para ajudar os gestores que se recebem como consulta, na realidade ele não queria uma consulta, ele queria uma autorização. E depois de decorrido praticamente 10% do tempo de um mandato, porque um mandato são 1.450 dias, mais um, porque sempre tem um ano bissexto, e nós já estamos quase com 140, já passou 120, então não dá mais para dizer que não teve tempo, que não podia ajustar, e como inclusive, como disse o novo procurador, já até passou a data limite, então nós vamos só falar da regra. Então, que seja recebido como consulta, excelência, com o mesmo entendimento do conselheiro Valmir Ribeiro. Conselheira Dulce. Pelo recebimento e resposta, a consulta em tese, senhor presidente. Conselheira Nalu Gouveia. Pelo recebimento, senhor presidente. Conselheiro José Ribamar. No mesmo sentido, senhor presidente, pelo recebimento. Conselheira Maria de Jesus. Pelo recebimento, excelência. Então, receberemos e vamos responder conforme a decisão do plenário. Consulta. Passamos às comunicações. Com a palavra, o ilustre representante do Ministério Público. Nada a comunicar, excelência. Conselheiro... Valmir Ribeiro. Ribeiro. Também, da mesma forma, senhor presidente, eu não tenho nada a comunicar, só quero agradecer a Deus por estarmos juntos mais uma vez, a todos que contribuíram com esta nossa sessão, essa nossa reunião, e parabenizar Vossa Excelência pelo belíssimo trabalho que administrou no dia de hoje. Muito obrigado, presidente. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, da mesma forma, cumprimentar todos que nos acompanharam, nada mais a comunicar. Conselheira Dulce. Obrigada, presidente, dar as boas-vindas à doutora Érica, né, que retornou de férias, e agradecer a todos os nossos servidores, nossos assessores que nos ajudam a fazer uma prestação do nosso serviço à sociedade. E, mais uma vez, senhor presidente, registrar o meu desejo de que o Brasil e as demais nações possam vencer essa pandemia, né, e me solidarizar com todas as pessoas doentes, enlutadas. Nada mais, senhor presidente. Bom dia. Conselheira Nalu Gouveia. Da mesma forma, senhor presidente, cumprimentar a todos,
nossos sentimentos de pesar por todas as perdas aqui que a gente está tendo no Brasil, no mundo, mas aqui e na China, e na Índia, mais por uma total falta de governo, e também a tristeza, com certeza o Brasil ele ficou mais triste. Eu particularmente, eu gostava muito desse ator, o Paulo Gustavo, e fiquei muito triste, porque era uma pessoa que, assim como o Chaplin, me fazia rir, me dava alegria. É tão bom alguém fazer rir uma pessoa, é tão bom deixar a pessoa feliz. E eu sou daquelas pessoas que, quando eu estou triste, eu não procuro mais coisa triste, eu procuro coisas alegres. E eu tenho toda a coleção do Chaplin e tenho toda a coleção do Paulo Gustavo também, todas. Muitas vezes, de madrugada, quando eu tenho vontade assim, de chorar, eu coloco esses filmes. E a gargalhada, eu acabo acordando todo mundo lá em casa, porque eu não consigo controlar a gargalhada. Ontem mesmo, eu queria olhar o filme dele, a Minha Mãe é uma Peça 3, que passou na Globo, e todo mundo teve a oportunidade de assistir, porque nem todo mundo foi ao cinema, e tem esses negócios de Sky, essas coisas aí, mas ontem tiveram a oportunidade de assistir. E eu queria ver, assim, eu digo, não, eu vou assistir, mas eu estou tão triste porque ele não está, mas eu não consegui. Eu não consegui, eu começava a rir. E eu começava a rir, algumas das piadas eu sei de cor, sei o que ele vai falar, sei o que os outros vão falar, e o que era legal era aqui na minha casa. Na minha casa é uma gozação, é uma, assim, porque elas me veem como algumas cenas da mãe dele, né? E algumas mulheres, e as mães brasileiras, mãe de uma forma geral, na verdade, elas são um pouco daquilo ali, de proteção, de amor, de no final, que não haja um preconceito e que ganhe seja o amor, o respeito, né? A forma que o Paulo Gustavo fala, meu marido, ele impôs a forma respeitosa, querida, ele impôs ao Brasil o respeito, o respeito. Então, foi assim, de uma tristeza, parecia que era uma pessoa da família, sabe? Parecia que era um momento de tristeza que a gente viveu com a perda desse rapaz. Assim, como o Caetano falou ontem, em todos os lugares, os grandes lugares, as grandes potências, 40 e poucos anos já está vacinado. Ele morreu porque não foi vacinado. Mas por que que ele não foi vacinado? Ele não foi vacinado pela falta da irresponsabilidade que a gente está vivendo no Brasil, né? Então, é isso, ele morreu porque ele não foi vacinado, como muitos vão morrer, porque não tem vacina, né? Porque a vacina só para uma certa idade, enquanto que em vários lugares, os Estados Unidos estão vacinando o pessoal de 18 anos, 18 anos já está vacinado 3 vezes mais do que o Brasil, né? O Canadá está com 12, com 12 anos. O Israel, quase toda a população já tá tendo show, já está tendo um monte de atividade. E aqui nós não temos vacina. Não temos vacina porque por causa de irresponsabilidade desse governo. Isso é importante a gente colocar, porque é uma situação de um genocídio. É um genocídio que a gente está vendo no Brasil. É um sofrimento muito grande. Ontem mesmo eu perdi um primo querido, um professor maravilhoso, já foi secretário municipal de educação lá de Feijó, pessoa queridíssima, Rignê, queridíssimo lá.
também o Covid. É sempre o Covid, né? É, são assassinatos que a gente está vivendo, são vidas interrompidas, interrompidas. Infelizmente, senhor presidente. Desculpe, conselheiro, com a palavra. Obrigado, senhor presidente. Nada a comunicar, somente agradecer a Deus por mais essa oportunidade de participar dessa sessão. Agradecer a todos aqueles que contribuíram para a realização da mesma e parabenizar a Vossa Excelência pela condução dos trabalhos. Obrigado. Conselheira Maria de Jesus. Obrigada, Excelência. Eu só queria aproveitar a oportunidade para cumprimentar a todos que não fiz no início, porque adentrei na sala já a sessão iniciando, não pude dar meu bom dia a todos vocês. Então, desejar também um restante de semana feliz e um bom final de semana. Mas queria também, presidente, consultá-lo se teremos ou tem previsão de alguma sessão administrativa. Não temos. Okay. A única Obrigada. Informação que temos é nós vamos disponibilizar a nota técnica da reunião acrescentada das situações atípicas, né, sobre os restos a pagar sem cobertura financeira. E vamos atualizar via a parte da nossa jurisprudência, tipo uniformizar, né, o que foi colocado pelo Ministério Público. Mas antes, no decorrer da semana, vamos colocar no nosso endereço no WhatsApp tudo que foi relatado. Ok, Excelência. Somente porque eu teria dois assuntos assim rápidos, mas que eu acho que era importante a gente conversar numa sessão administrativa. Podemos marcar para uma data terça-feira? Sim? Por mim, tudo bem. Terça-feira, 10 horas. De acordo. Então, Ministério Público. De acordo, Excelência. Se o assunto então, for... Vamos providenciar a terça-feira, 10 horas, a nossa secretária. Meu presidente, se o assunto não for muito longo, a sessão de hoje encerrou cedo, agora que é 12h16, geralmente a gente vai até as 13, 14 horas, a gente poderia discutir agora, em sessão administrativa, encerra essa sessão, prossegue a administrativa. Eu não tenho problema. Eu estou com... A não ser que o conselheiro Valmir conduzisse, eu estou com uma situação, a Ana está entrando de férias e nós precisamos resolver um problema no Banco do Brasil. Aí eu precisava me ausentar, mas não teria nenhum problema se o conselheiro eu Valmir... Eu poderia até presidir, senhor presidente, com muita honra, mas eu vejo que Vossa Excelência teria que estar presente. Seria, então, interessante, neste caso, talvez... Para abreviar isso aí, por mim, poderia ser segunda-feira, às 10 horas. Tudo bem. Segunda-feira, 10 horas. Se... Eu sempre acho melhor na terça, devido à segunda-feira, às vezes, tem... Corrida, né? É. Corrida com coisas administrativas. Deixemos na terça. Senhor presidente, eu queria rapidamente falar... Quarta-feira já tem sessão também. Cortar aqui um pouquinho, também. Em razão de um pedido de encaminhamento que eu faço a Vossa Excelência, todos os relatores receberam o diagnóstico das ouvidorias das prefeituras e câmaras municipais que Vossa Excelência encaminhou. Era um dos assuntos que eu queria falar. Então, era um desses. Em alguns casos não houve resposta, então eu queria que Vossa Excelência, combinando com os relatores, acertasse sobre se cada relator pode fazer, ele agora, como relator, um ofício pedindo essa informação, no caso das ouvidorias que não responderam, né, ao pedido da ouvidoria,
e nos que não têm, que haja uma notificação para cumprimento da lei de serviços. Mas aí para Vossa Excelência combinar com os respectivos relatores. Obrigada, senhor presidente. Tudo bem. Então, como é um assunto para discussão, a gente podia deixar para terça-feira, aí a gente inclui também outros nossos aqui, inclusive esse da pauta da, sobre essa nota técnica que trata do, dos restos a pagar de todas as despesas empenhadas, né, sem cobertura financeira. Pode entrar na terça-feira. Combinado? Terça-feira, por mim, combinado. Terça-feira às 10. Então, tudo bem. Excelência, aí eu queria também lembrar que nós temos também um assunto pendente, que é quanto ao prazo da informação sobre a folha de pagamento, porque a gente tem decidido retirando as multas daqueles que mandaram, mas por quê? Porque a nossa ata não estabeleceu um prazo, e aí nós estamos, inclusive, tirando a multa depois já de informações encaminhadas após o julgamento, e isso foi um assunto também que ficou pendente para a gente discutir, nós nunca discutimos isso. Também eu queria propor, talvez fosse a oportunidade da gente conversar sobre isso na próxima sessão. Poderia entrar a gente fazer esse comunicado via o WhatsApp, para ser os pontos da pauta, okay, de terça-feira, ok? Todos os conselheiros e o Ministério Público incluir os pontos. Então, passando, eu queria só lembrar que no dia 9, domingo, é dia das mães. Como não vamos estar presentes nesse dia, eu quero fazer aqui uma pequena mensagem. Nesse dia das mães, o segundo dia das mães dentro da pandemia, né? Quero primeiramente ser solidário com as mães que perderam seus filhos e com os filhos que já não têm mais o carinho de suas mães. Para quem vive com a dor da partida, da saudade, somos solidários e torcemos para que esta dor seja amenizada pelas boas lembranças. As mães do TCE, a todas as mães, nós desejamos, o Tribunal de Contas, né, que este dia seja de reflexão para os filhos, um dia envolvido de muito amor e carinho. Parabéns para todas as mães. É a mensagem do Tribunal de Contas. O Dia das Mães será dia 9, é no domingo. Né? E é isso. No mais, encerramos a sessão. Não havendo nada mais a tratar, encerramos a sessão para os procedimentos de estilo, convocando outra para dia e hora regimental.